Muito bem, você ligadinho com a gente, mais uma super transmissão pelo canal oficial da Federação de Futebol do Distrito Federal. Sábado, 12 de agosto de 2023, segunda rodada do Candangão Feminino, estádio Chapadinha, em Braslândia, Distrito Federal. Estádio inaugurado em 5 de junho de 1970, com capacidade para 8 mil pessoas. O tempo por aqui tá o seguinte, ó, temperatura de 30 graus, umidade do ar de 22%, vento que só sopra do sudoeste, sopra a 21 km por hora. É tempo bom para a bola rolar, razoavelmente para a bola, tá um pouco seco, mas o gramado vai ajudar bastante. Eu, Simair Costa, trarei fortes emoções desse jogo para você, entre Sobradinho e Minas Brasília. Como eu disse, segunda rodada do Candangão Feminino 2023. Claro, não venho sozinho, vem com a equipe Prime e também com o nosso comentarista mais bem informado do Brasil, o Big Duck, Nonato Faria. Seja muito bem-vindo e boa tarde. Muito obrigado, Sima. Boa tarde para você, boa tarde, pessoal de casa. É um prazer, Sima, estar contigo em mais uma super transmissão. Segunda rodada do Campeonato Candango Feminino 2023, expectativa de um grande jogo entre Sobradinho e Minas Brasília, as duas equipes vindo de vitória, procurando 100% dentro da competição. Sima, tudo pronto, daqui a pouquinho inicia essa grande partida. Com imagens geradas pela Prime Produções, direção técnica de Luiz Samuel, cinegrafista é o Lázaro Viana. Você vai acompanhar esse grande jogo, essa grande festa do esporte, que é uma partida de futebol. Vou trazer para você os comandantes do jogo de hoje. A equipe de arbitragem, a equipe de Rosa Marca Texto. A equipe de arbitragem vem com o árbitro central Natália Fortunato Duque. Assistente número 1 é o Christopher Souza Valeriano. Assistente número 2, Fabiola Franca de Souza. O quarto árbitro, Pedro Carlos Copabueno Teles. O delegado da partida hoje é o Maicon Augusto Pereira. Quero lembrar você que a imagem aqui do canal é da Federação de Futebol do Distrito Federal, gestão Daniel Vasconcelos, valorizando cada vez mais o futebol feminino. Vou trazer para você as duas escalações aí, começando pela equipe mandante, equipe do Sobradinho. Vem para campo com a goleira camisa 1, Vitória, 2, Lude, 5, Drica, 23, Tauane, 8, Eliude, 13, Rejane, 19, Sâmia, 10, Jéssica, 7, Kaká, 11, Keila, 9, Aninha, as 11 comandadas aí do técnico Thiago Santiago. Já a equipe visitante, a equipe do Minas Brasília, vem com 50 para o gol. Rubi, capitã desse time, 2, Renata Rosa, 13, Mari Pires, 15, Silvânia, 3, Tati, 6, Thalita, 7, De La Torre, ela que é chilena, 5, Ju Moraes, 9, Keké, 20, Milena Mendes, 30, Karen, aí as 11 comandadas do técnico Jorge Marinho. Big Duck, expectativa de bom jogo por aqui. Como eu falei, Sima, na minha primeira entrada, expectativa de um grande jogo, porque as duas equipes vêm de vitória, vêm de uma estreia muito boa dentro da competição. O Minas Brasília venceu a equipe do Ceilândia pelo placar de 6-0, já a equipe do Sobradinho venceu a equipe do Legião pelo placar de 2-0, então as duas equipes vêm com expectativa muito alta para essa segunda rodada, buscando 100% e principalmente buscando a liderança da competição. Competição curta, 7 equipes, já tivemos um jogo hoje abrindo a rodada, Real Brasília venceu a equipe do Crespon pelo placar de 11-0, hoje agora temos agora Sobradinho e Minas Brasília e amanhã tem mais um jogo para poder fechar a rodada, Sima. Chuva de gols hoje lá no Deferê, a gente teve a oportunidade de transmitir esse jogo, a Gabi brilhou por lá, Big Duck fez 4 gols e teve outras jogadoras também, como a Maria de Jesus, a Júlia, brilharam lá no gramado do Defelé. A gente teve a oportunidade, como eu disse, de fazer essa super transmissão por lá também. Aqui, na equipe do Sobradinho, a Roberta, zagueira, lesionou. Então, hoje, a Tuane entra em seu lugar aí com o objetivo de segurar essa equipe do Minas Brasília. A equipe do Minas Brasília figura no cenário nacional, joga a terceira divisão, que é a série A3 do Campeonato Brasileiro. Já esteve na segunda divisão, Big Duck, e agora busca se reencontrar na competição da elite nacional.
Exatamente, sim, a equipe do Minas Brasil é uma equipe muito bem organizada, uma das camisas mais tradicionais do futebol feminino aqui no Distrito Federal, tem organização extra-campo muito, muito bacana, hoje vem para poder buscar mais 3 pontos aqui, jogando fora de casa, enfrentando a equipe do Sobradinho, o Sobradinho tentando novamente voltar aos trilhos de glória, a equipe do Sobradinho com um projeto novo, um projeto totalmente diferente, campeonato candango com cobertura total pela federação de todos os jogos, de todas as rodadas. Então, um campeonato que é uma vitrine muito grande para o futebol feminino aqui no Distrito Federal. Que, aliás, parabéns aí ao Daniel Vasconcelos, apoiando cada vez mais o futebol feminino. Quero agradecer você que já está nos acompanhando na super transmissão, pedir para que você compartilhe e faça chegar cada vez mais longe. Já tem aqui 85 pessoas nos acompanhando, aguardando aí a entrada da equipe do Minas, que agora tá vindo para campo. A Rubi, que estava com a camisa 50 na nossa escalação, ela vai com a camisa 1 aí, a goleira Rubi da equipe do Minas. Já a Thaís, que é a goleira reserva, ela possivelmente deve ela usar a camisa de número 50, né, Big? Exatamente, sim, a Rubi acabou ficando com a camisa número 1, capitã da equipe. Do lado do Sobradinho, a Eliud, camisa número 8, capitã da equipe. Estão ali pousando para aquela foto tradicional, cara ou coroa, já para poder ver quem sai na frente. Eu, quando jogava futebol, falava, quando você ganha ali o empopá, o cara ou coroa, quando ganha a primeira bola, quando começa a primeira foto, você tá dentro do jogo. O jogo já começa ali. Tá certo, 91 pessoas nos acompanhando, o Doguinho Caramelo, boa tarde, cima aí, boa transmissão, pra cima, Leão da Serra, Luiz César, tamo junto, obrigado pelo carinho da audiência de sempre, nos acompanhando por onde a gente faz as transmissões aí dos jogos do Distrito Federal, hoje, em especial, pelo Candangão Feminino 2023. Vai começar o espetáculo aqui, no estádio Chapadinha, em Braslândia. Tá ajeitadinho o estádio aqui, o gramado tá bom, Big. Muito bem organizado, Silva, me surpreendeu, não conhecia ainda esse estádio aqui, muito bem organizado, o gramado está em condições para poder praticar um bom futebol, as meninas têm tudo para poder fazer um grande jogo nessa tarde de sábado. Vai começar, vai dar o pontapé inicial ali a equipe do Minas. A árbitra do jogo, lembrando, é a Natália Fortunato Duque, comandante deste jogo de hoje, ajusta aí o seu cronômetro. A equipe do Minas vai jogar com esse uniforme na cor predominantemente verde. A equipe do Sobradinho, uniforme de camisa branca com listras pretas e amarelas e calções pretos e meias pretas. Identificando para você que nos acompanha na super transmissão. Toca na bola a equipe do Minas. Começa o jogo aqui no estádio da Chapadinha. Você ligadinho com a gente na super transmissão da TV oficial da Federação do Distrito Federal. Federação de Futebol do Distrito Federal. Vai trabalhando bola no seu campo de defesa o time do Minas Brasília. Pede aqui a zagueira de camisa número 3, a Tati. Pediu ali tá para poder checar ali a calibragem ali da bola. Bola bruxa não dá, Big. Não dá para começar, né, Cima? Pediu para checar a árbitra ali, agora a Natália Fortunato vai pedir a substituição. Já substituiu, tá tudo certo, Cima. Ela tem que ir lá pegar a bola e dar bola ao chão para que a equipe do Minas, que tava com a posse de bola, possa, enfim. Agora sim, bola em jogo. Recebe por aqui a Tati, zagueira desse time de verde. A descida agora com a camisa meia dúzia, Thalita. Atrasa um pouco mais essa bola ali no meio de campo. Domina por ali, De La Torre. Ela que, como eu disse, é chilena. Faz o lançamento lá na frente, interceptação do sistema defensivo aqui do time do Sobradinho. A descida ainda é boa do time do Minas Brasília. Keké. Foi ali de fundo o Keké, na marcação dela, saiu com bola e tudo ali, a Keké fechou ali a porta, a Lude, melhor para a equipe do Sobradinho, ganha aí, portanto, o tiro de meta, primeira descida lá na frente, Big, é da equipe do Minas, mas sem efetividade. Exatamente, Cima, e com 2 minutos praticamente da primeira etapa de bola rolando, a equipe do Minas Brasília tentou a sua primeira descida, não foi muito eficiente, mas já dá pra ver uma postura diferente da equipe, quer ter essa bola, quer ter o controle, quer poder fazer as inversões, aquilo que vem fazendo, que é a sua característica. Renata Rosa coloca essa bola em jogo, domina por ele Mari Pires. Tati já recebe aqui no meio do campo, time do Minas Brasília adiantado, em curta marcação ali o time do Sobradinho. Vai trabalhando bola, tentando achar espaço. Dá uma atrasada aqui, a Keké. Mari Pires está com ela ali nos pés. Você ligadinho com a gente.
Compartilhe e faça chegar cada vez mais longe essa super transmissão. Meu Minas Brasília, essa aí de camisa 30 é a Karen, chuveirou essa bola lá no fundo, buscava ali a Ju Moraes. Teve um desvio no meio da trajetória da bola, tá marcando um escanteio a favor da equipe do Minas Brasília, sim, mano. Descida mais perigosa pode ser nesse escanteio aí, nessa cobrança de escanteio para a equipe do Minas Brasília. O Sobradinho ainda não tocou na bola, praticamente não tocou na bola, só teve ali a saída no tiro de meta, depois perdeu essa bola e agora tá sofrendo essa mini pressão aí nesses primeiros minutos de jogo. Essa blitz inicial da equipe do Minas Brasília já era esperado. O treinador Thiago posicionou seu bloco defensivo um pouquinho mais baixo, justamente para poder sofrer um pouquinho no início da partida para depois sair para o jogo. Cobrança de escanteio da Pina, que vai bater fechado. Bateu fechado no primeiro pau! A bola bateu ali no ferro já do lado de fora, bateu muito fechado. A gente está revendo o detalhe do Prime Replay. Big Dunk mais querido do Brasil. Você viu? Uma cobrança venenosa, né, Cima? Quase surpreendeu ali a goleira da equipe do Sobradinho, a Vitória. Sai jogando mal aqui a equipe do Sobradinho, roubada de bola, finalização para a defesa. Bola voltou, gol do Minas Brasília. Saiu jogando mal o sistema defensivo. Na sequência, a bola sobrou. Ela chutou, espalmou a goleira, fez uma grande defesa, mas não pôde evitar o gol da Mari Pires. Big Dunk mais querido Brasil. Anota que essa bola entrou. Anota, Cima. Gol legal da equipe do Minas. Blitz inicial, pressão, roubou a bola próximo do gol. Conclusão, gol da Silvânia, camisa número 15. Corrigindo, portanto, o gol da Silvânia, camisa 15 desse time. Saiu jogando mal, dormiu no ponto ali o sistema defensivo do time do Sobradinho. Tem que acordar, tem que ligar no 220. E é o que está acontecendo com a equipe do Minas. Descida ali é boa, do time do Sobradinho, tentando dar resposta. Quem sabe nessa oportunidade, chutou, explodiu ali na Tati. Tá viva ainda essa bola. É do Sobradinho, roubada de bola agora do time do Minas Brasília. Jogo movimentadíssimo, já bem no início, já consegue ali o primeiro gol a equipe do Minas. Mas o Sobradinho não tá morto, quer dar resposta. É outro time, não tem nada a ver com aquela equipe do ano passado, Big. Não tem nada a ver, Cima, como a gente falava. O Sobradinho surpreendeu na primeira rodada, vencendo a equipe do Legião pelo placar de 2-0. Vinha com expectativa muito grande para essa segunda partida, mas está enfrentando uma camisa pesada, que é a camisa do Minas Brasília. Uma blitz inicial, uma intensidade muito grande, adiantou a sua linha, roubou a bola muito próximo do gol e ali conseguiu seu objetivo muito cedo dentro da partida. Menos de 5 minutos, Minas Brasília está vencendo já pelo placar de 1-0, Cima. Bola tá com o time do Minas Brasília aqui no seu sistema defensivo. Tati faz o passe lá na frente, esticou demais essa bola, não conseguiu fazer o domínio por ali. A Keke, ela passou, foi direto pra fora. Arremesso lateral favorecendo aí a equipe. É arremesso lateral ou ela saiu na linha de fundo? Acho que é arremesso lateral, arremesso, né? Lateral, viu, Cima? A favor da equipe do Sobradinho. Arremesso lateral, portanto, favorecendo a equipe do Sobradinho. Tá no meu ponto cego aqui de visão, tô acompanhando pelo nosso monitor. Outro lateral, só que dessa vez para a equipe do Minas Brasília. Sobradinho ainda não se encontrou no jogo. 6 minutos agora. Tá 1-0. Dificuldade para sair o time do Sobradinho ali. Essa bola tá perigosa lá na ponta da grande área. Deu de cabeça ali. A Keila conseguiu afastar parcialmente. Na sequência, roubada de bola da Silvânia. Ela que já tem um gol no jogo. Tati. Recebe essa bola aqui, a zagueira do time do Minas. Já faz o passe pro lado aqui com a Thalita. Thalita toca lá no meio. Com a De La Torre. De La Torre faz a inversão de jogo. Tenta fazer o toque de primeira. Buscava ali a Silvânia. Mas a bola foi direto para fora. Quem fez o toque de primeira lá, me parece que foi a Ju Moraes. Vamos ver se é ela mesmo. Não, ali foi jogador de camisa 2, a Renata Rosa. Que errou aquele passe. Agora ela acertou. Vem descendo bem ali o time do Minas Brasília. Renata. Atrasa um pouco mais essa bola. Conserta tudo ali. De La Torre. Faz o passe aqui à direita. À esquerda. Essa aí é a Tati.
Recebe de volta De La Torre. Vai trabalhando bola, tocando passes aqui, tentando achar um espaço. Chuveirou essa bola lá na ponta da grande área, conseguiu afastar parcialmente ali, tá viva ainda. Ah, o chute tira de lá, quem afastou essa bola ali, de pronto foi a Lude. De La Torre briga por ela. Também tá na bola ali a Liude. Falta em cima da Liude. Assim entendeu a árbitra Natália Fortunato Duque. 145 pessoas nos acompanhando, peço para que você se inscreva no canal, ative as notificações, faça chegar cada vez mais longe. Cadê? Eu não tenho aqui 148 curtidas. Curta, gente, compartilhe. Vamos divulgar aí o futebol feminino. Lude recebe essa bola aqui, tenta fazer o corte, conseguiu sair limpamente. Tá na marcação dela ainda, ela esticou demais essa bola, será que vai dar? Vai até o final ali a Jéssica, mas teve a proteção da Tati. Com essa proteção aí, a bola saiu. Portanto, tiro de meta, favorecendo a equipe do Minas Brasília. Capitã Rubi já está com ela ali nos pés para fazer a reposição. Sai jogando por ali Mari Pires. Tá organizadinho aí nesses primeiros 8 minutos de jogo. A gente percebe um pouco mais de organização na equipe do Minas, Big Dan. Com certeza, sim. A equipe do Minas é uma equipe pouco mais organizada que a equipe do Sobradinho, uma equipe também mais experimentada, tem mais rodagens, uma estrutura um pouquinho mais pronta que a equipe do Sobradinho. Não é à toa que já conseguiu o seu gol, o seu objetivo, agora vai poder ter tempo para poder praticar aquilo que é feito em treinamento, agora com situação de jogo. A equipe do Sobradinho é uma equipe mais nova, muitas jogadoras jogando essa competição pela primeira vez, tem um pouco de nervosismo, ainda mais enfrentando uma equipe grande como a equipe do Minas Brasília. Vai trabalhando bola aqui o Minas Brasília. Mari Pires recebe essa bola dos pés ali da Ju Moraes. Renata traz um pouco mais dessa bola. Ju Moraes recebe, tá pedindo bola do lado de Catalita, ela vai chegar. Já faz o passe ali, Catalita de primeira. Vai carregando essa bola, Keké. Pisou na bola, atrasa um pouco mais. De La Torre faz outro atraso. Tá com ela ali a Mari Pires. Vai trocando o passe, Silvânia. Renata Rosa, levanta a cabeça ali a Renata. Faz o passe ali no meio para Ju Moraes, recebe de volta, faz um dois. Vai trabalhando essa bola lá dentro da grande área, tá viva ainda, vai passando por todo mundo, caiu, pediu a falta. Ali, a Natália disse que nada houve, para mim também não houve nada. Lance limpo, cima, tentou forçar uma infiltração no meio da defesa da equipe do Sobradinho, a porta foi fechada, lance limpo, lance normal. Chegada ali por cima da Thalita. O que me chama a atenção, Cima, aqui na construção dessa saída de bola da equipe do Minas Brasília, que tem um revezamento entre a Ju e também um revezamento entre a De La Torre. Ela sempre infiltra aqui no meio da defesa para poder construir essa bola com mais qualidade. Saída de jogo ali da goleira. Recuperação de bola do time do Minas Brasília. Quem sabe nessa oportunidade, Silvânia levanta a cabeça. Finalização! Encaixou! E abraçou essa bola aí. A Vitória muito bem ali no lance. A Vitória fez uma boa defesa na ocasião do gol, Big Duck. Na sequência o chute foi difícil, não deu realmente pra ela pegar. Mas passa muita segurança essa goleira aí da equipe do Sobradinho. Fez uma boa defesa, mas a origem da jogada começou com um erro de saída de bola dela ali em cima. Não sei se você percebeu. Sim. Foi tentar sair a jogada, mas acabou errando, mas se recuperou no lance seguinte fazendo uma excelente defesa. Debaixo das traves tá fazendo um excelente trabalho, apesar do placar. Está aí de 1-0 para a equipe adversária, 1-0 para a equipe do Minas Brasília. A você que nos acompanha, lembra você que toda a competição aí do Candangão Feminino, ela será transmitida, né? É e será transmitida pela Federação de Futebol do Distrito Federal. É esse canal aí que você está vendo. Hoje de manhã, como o Big Duck já disse, teve um jogo. Inclusive teve masculino hoje também, sub-20, Big. Exatamente, Cima. Saiu o campeão do sub-20, do Candanguinho, como a gente carinhosamente gosta de chamar. Gama venceu a equipe do Capital pelo placar de 1-0 lá no estádio Mané Garrincha. Portanto, o Gama campeão Candango sub-20. Garantindo aí a força da camisa que o Gama tem no Distrito Federal. Vai trabalhando bola o time do Real Brasília. Tati deixou essa bola escapar, na sequência ela não conseguiu fazer o passe, colocou direto para fora. Você, ligadinho com a gente, mais uma super transmissão. Remesso lateral já cobrado, do Sobradinho.
Briga por ela ali, a jogadora de camisa 11, a Keila. Melhor para De La Torre. Recebe ali Renata Rosa. Minas Brasília com maior posse de bola aí nesses primeiros 12 minutos e 20 de jogo. Se a gente for falar sobre porcentagem, eu falaria que 90% da posse de bola desses 12 primeiros minutos é toda a equipe do Minas Brasília, viu, Sima? Interceptação ali da zagueira. Do time da zagueira não, ali a camisa 8, Eliud. Interceptação da Eliud, meio campista desse time do Sobradinho. Se a gente também parar para perceber a movimentação, a construção das jogadas da equipe do Minas também é toda lá do lado direito do seu ataque. E aonde que ela vai agora? Mari Pires. Levanta a cabeça ali a Mari. Tenta fazer a ligação lá na frente, buscando o lançamento com a Milena Mendes. Vem a Milena, domina com facilidade. Vai limpando, atrasa um pouco mais essa bola. Passe feito dentro da área, conseguiu afastar. Thalita tá aqui para receber essa bola. Sobradinho tá nas cordas, acuado lá atrás. Interceptação ali. Levantou o pé, a bola acabou tocando no braço ali da Eliud. Falta perigosíssima ali para um bom batedor, Big Duck. Para uma boa batedora ali é praticamente um pênalti. Exatamente. Quem ali já pega a bola e é candidata à cobrança é a camisa número 30, né? A Karen. Vem a Karen, a Thalita também está se posicionando ali, pedindo para bater essa bola. Se a Karen é de perna direita, se a Thalita é de perna esquerda. A árbitra está dizendo que a cobrança é em dois lances, então foi um jogo perigoso, não foi uma falta, foi falta de jogo perigoso. Então ela, quando ela está com o braço levantado ali, significa que é direto para o gol. Portanto, cobrança em dois lances, de jogo perigoso ali. 14 minutos, primeiro tempo, autorizada a cobrança. Vamos ver o que vai dar isso aí. Toque para trás, o chute explode ali em cima da Lud. Bem a marcação ali do Sobradinho para evitar que essa bola chegue lá na meta da goleira Vitória. 14 minutos e 20, 1 a 0. Vai vencendo aí a equipe do Minas Brasília. Tá passando repelente, Big Duck. Passando repelente, sim, porque aqui já começou a chegar. Não sei se chegou de tu aí, mas chegou de mim aqui. Né, Big Duck? Frescurite é essa? Chegou quem? Os pernilongos? Exatamente. Tem um cerrado logo aqui atrás, então acho que talvez por isso. Vai carregando bola, finalização de longe! A Karen deu um chute ali, colocando susto no torcedor da equipe do Sobradinho, olha. A goleira acompanhou ali, tirou com os olhos. Ela viu que a bola não ia chegar. De fato, ela estava na bola, mas... leva perigo essa bola que pinga, né, Big? Assim, se essa bola pingar na frente da goleira, vai levar muita dificuldade, né? Porque a bola acaba ficando viva, então pode tomar uma direção inesperada. Vai descendo por ali o time do Minas Brasília. Recebe a chilena De La Torre. É isso que eu tava chamando a sua atenção. A construção da jogada sempre passa pelo pé dela ou pelo pé da Ju Moraes. Ela que joga meio que como uma terceira zagueira ali, né? Exatamente, ela sai da sua função de origem e vem aqui pro meio da defesa. As duas zagueiras, elas abrem, né? Uma do lado direito, outra do lado esquerdo. Ela infiltra no meio da defesa para poder construir essa jogada aqui da equipe do Minas Brasília. Coloca a bola em jogo e sai jogando mal a goleira Vitória. Recuperação aqui é da Keké. Protegeu o Keké. Ganhou um arremesso lateral que ela mesma já cobrou. Domina por ali a Tati. Outra coisa que também me chama a atenção é a facilidade e a tranquilidade que o sistema defensivo do Minas tem para poder construir essa jogada. A equipe do Sobradinho não adianta as suas linhas, não pressiona a saída de bola. Então tem muita facilidade para construir as jogadas da equipe do Minas. Um abraço para a galera de Campina Grande nos acompanhando aí. A Franciele Lopes na torcida pela Ju. Aperta a marcação ali. A Tati recua essa bola até a Rubi. A Jéssica, camisa número 10, da equipe do Sobradinho, é velocista, tem habilidade, vai no enfrentamento de um contra um. Então também tem que vigiar de perto a defesa do Minas. Não pode vacilar com essa jogadora da equipe do Sobradinho, viu, Sima? Bola atrasada ali, meio na fogueira para a goleira Vitória, mas ela conseguiu se recompor. Rubi vai ficar com essa bola aqui na ponta ali, próximo da linha da meia-lua. Trabalha essa bola aqui, o time do Minas Brasília, sem pressa. Dominando o jogo aí nesses primeiros 17 minutos de jogo.
Chuveirada essa bola lá na frente. Não vai dar. Mais uma bola forçada pelo lado direito do ataque da equipe do Minas Brasília. Tem uma dobradinha muito interessante que acontece do lado de lá, mas poderia inverter essa bola, balancear um pouquinho, né, todas as jogadas de ataque, para poder tentar surpreender o lado esquerdo, direito da defesa do Sobradinho, esquerdo do ataque da equipe do Minas, que poderia ter boas oportunidades, viu, Cima? Alô, Pablo Riza, tá nos acompanhando lá de Bragança Paulista. Nos acompanhando aí, portanto, nossa audiência chegando cada vez mais longe, e a gente agradece e pede para que você compartilhe e faça chegar cada vez mais longe essa super transmissão. Federação de Futebol do Distrito Federal, gestão Daniel Vasconcelos, valorizando cada vez mais o esporte, especialmente o futebol feminino. Trabalha essa bola no seu sistema defensivo. Tá por ali a Mari. De pé em pé, o time do Minas vai tentando achar um espaço. A bola acabou saindo ali, é lateral. Cobrada essa bola. Bola ali atrasada um pouco mais. Deu uma quedinha de sinal aqui. Eu vou dizendo para você o que está acontecendo aqui em cada lance. Trabalha essa bola no seu campo de defesa, o time do Minas Brasília. Tá tranquilo ali com a Mari essa bola. Vai carregando. Bola atravessa a linha do meio do campo agora. Agora sim, voltamos aqui com imagens em tempo real. Uma mini queda de sinal aqui, mas já está tudo ajustado. Pedimos desculpa à galera que nos acompanha na super transmissão. O Márcio Coutinho está dizendo, transmissão belíssima, parabéns, valeu Márcio. Tamo junto, obrigado pelo carinho da audiência. Pequena queda aí, mas já deu tudo certo. Vai trabalhando bola aqui o time do Minas Brasília. Essa aí de camisa 30 é a Karen. Levanta a cabeça a Karen e tenta chuveirar essa bola. Interceptação ali. Foi da jogadora de camisa número 9, a Aninha. Jogando um pouco mais recuado ali, a Aninha. Minas Brasília vai trabalhando de pé em pé essa bola. Tati. Mari. Tati, Mari. Karen. E a De La Torre, as mais acionadas. Roubada de bola ali, tranquila. A finalização explodiu na marcação. Não foi roubada de bola ali, foi uma jogada trabalhada. Chegou tranquila ali, em condições de finalizar, a jogadora de número 5, a Ju Moraes. Mas acabou explodindo na marcação. É você, ligadinho com a gente na super transmissão. Lançamento feito ali na frente, não dominou bem ali a Lude. A Tati colocou ordem na casinha, De La Torre. Conseguiu fazer o passe. Atrás ali é a Silvânia. Mari de novo. Mais acionada, quem mais pegou na bola? Trabalha essa bola aqui, a Tati. Levantou a cabeça. Thalita, Mari Fernandes. Vai trabalhando a bola no seu campo de defesa, a equipe do Minas Brasília. Recebe ali no meio campo a Tati. De pé em pé trabalha essa bola. Virada de bola aqui com a Karen. Caminha ali para a linha de fundo a Karen. Já passou da primeira. Saiu com bola e tudo, arremesso lateral favorecendo a equipe do Minas Brasília, não, do Sobradinho. Tá tranquilo ali o Sobradinho para colocar essa bola em jogo novamente. 21 minutos e 20, outra queda de sinal aí, mas vamos ajustar aqui a nossa parte técnica para que possa ser restabelecida a imagem. Roubada de bola do time do Minas Brasília, quem sabe nessa oportunidade, carregou, passe feito, fez um 2, conseguiu afastar e tirar de lá. Imagens já recuperadas, tudo certo por aqui, placar inalterado, segue 0 para a equipe do Sobradinho, 1 para a equipe do Minas. 22 minutos agora, tem um lateral para ser cobrado lá no campo de ataque a equipe do Minas Brasília, para levar perigo contra a meta da goleira Vitória. Quem sabe nessa oportunidade aí.
Cobrado o arremesso lateral. Chuveirou essa bola dentro da área. Tocou ela direto para fora ali. A jogadora de número 3 da equipe do Sobradinho. Escanteio a favor para a equipe escanteio do Minas. Escanteio para o Minas. Camisa número 30, a Karen está lá na cobrança, viu, Cima? Vamos ver aqui, Big Daqui. Número 3 aqui, tem ela na nossa relação. Vamos se é ela mesmo. Vai bater o escanteio ali. Bateu fechado na pequena área, sobrou essa bola, conseguiu afastar parcialmente. Silvânia tá dentro da área, chuveirou, afasta de novo por ali. A jogadora da equipe do Sobradinho. Tenta sair jogando aqui o Sobradinho. Agora sim, com velocidade, a descida aqui é da jogadora de número 10, a Jéssica. Ela tem velocidade e alegria nas pernas. Já colocou duas para trás, chute de longe. Golaço! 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 Gol do Sobradinho! E que golaço da Jéssica! Todo mundo achava que ela ia caminhar um pouco mais para a linha de fundo. Ela chuveirou nas costas da goleira Rubi, que nada pôde fazer. Big Duck mais querido do Brasil, o gol da rodada. Cima, anota aí que golaço da Jéssica, camisa número 10 da equipe do Sobradinho. Falava, é habilidosa, vai no enfrentamento de um para um, é corajosa, teve coragem, teve velocidade e principalmente muita ousadia. Que golaço da Jéssica nessa tarde de sábado, Cima. Que grande oportunidade, senhoras e senhores, de narrar um gol tão bonito quanto esse gol aqui da Jéssica, Big. Momento em que o jogo tá parado para hidratação, vou ter que tomar uma água, me emocionei com esse gol, que golaço aí da Jéssica. Olha, momento em que o Minas dominava completamente ali a equipe do Sobradinho, ela conseguiu ali num contra-ataque, ela carregou do meio do campo até chegar lá, Big Duck, num jogo que já tava, parecia já tranquilo ali pras marcadoras, ela tava fechando pra linha de fundo, ela resolveu chutar e chutou e fez esse golaço aí, que sim, vale o ingresso. Olha lá pra você ver, contra 5 marcadoras, 5 defensoras, a Jéssica conseguiu fazer esse golaço. Eu quero te chamar a sua atenção, eu quero puxar a sua memória. Nós já vimos, nós já tivemos oportunidade, na verdade, né, falando corretamente, de ver a Jéssica fazendo gols bonitos assim na Copa Barbosa de Fut7. Eu já vi ela fazendo no mínimo uns 2 gols dessa forma, a Jéssica jogando aquela Copa Barbosa de Fut7. Alô, pessoal da imprensa, alô, Fantástico, quero esse gol aí no Fantástico, hein? Esse gol aí de raríssima felicidade e de muita consciência. Ela sabia exatamente o que estava fazendo. A gente tá vendo, olha, o lance recuperado aí, olha. Carregou essa bola, ficou pra trás ali a chilena de La Torre. Na sequência, a marcação dela era Renata Rosa. Só fechou a porta a Renata Rosa, mas esqueceu a janela aberta. E a goleira, Big, nada pôde fazer. Pudesse ter uma goleira ali de 2-3 metros que ela não ia pegar essa bola, Big. O que acontece, né? A Rubi não tinha trabalhado ainda na partida, não tinha ido um chute no gol da Rubi. A primeira descida importante da equipe do Sobradinho, a Jéssica faz uma mágica. A bruxa Jéssica faz uma mágica e um golaço de magia aqui nessa tarde de sabadão, aqui na Chapadinha. Gol de camisa 10, essa camisa mística, que é a camisa 10 no futebol brasileiro, no futebol mundial, eternizada pelo Rei Pelé, eternizada também pela Marta, né, a brasileira aí, 4 ou 5 vezes melhor do mundo. Aí, pra inspirar essas jogadoras a fazerem jogos. Como você muito bem tinha pontuado, Simo. O jogo tava tranquilo pra equipe do Minas. Jogadas interessantes, intensidade. Tava envolvendo a equipe do Sobradinho, atraindo pra poder explorar o contra-ataque. Mas em uma puxada de contra-ataque da equipe do Sobradinho, essa menina, a Jéssica, fez uma magia nessa tarde de sábado. Que eu vou falar um negócio pra você. Não vi
um gol tão bonito e trabalhando no meio esportivo nesse ano de 2023. E olha que a gente teve a oportunidade de narrar 11 gols hoje de manhã lá no Defelê. E lá teve gols bonitos, viu, Sima? Esse aí valeu por 11, viu? Vai carregando bola aqui a equipe do Minas Brasília. Tanto valeu que a gente tá falando dele aqui até agora. O jogo já retomou e a gente tá falando do gol aí da Jéssica. 5 minutos falando do gol da Jéssica. Inclusive o Guilherme tá aqui dizendo, essa Brasil tem 3 gols do campeonato e os 3 são golaços. Tá dizendo aí. O Guilherme nos acompanhando na super transmissão. Valeu, Guilherme. Guardião das animações, golaço. Alô, CBF, preste atenção. Bola foi à linha de fundo. Tá viva ainda, vai pintar o gol. Quase conseguiu ali um golaço também. A jogadora Keké da equipe do Minas Brasília. Ela chutou, mas pegou mal na bola. E nessa de pegar mal, ela quase acertou, Big Duck. E quase que acerta ali um golaço, né, no contrapé da goleira da equipe do Sobradinho. A Vitória não poderia fazer nada nesse chute da jogadora da equipe do Minas. Big Duck mais querido do Brasil, ainda bem. Daqui a pouco eu falo, lançamento feito, vai sair a Vitória para ficar com ela. A gente perdeu o sinal ali horas, minutos antes. Já pensou, Big Duck, se a gente perde esse golaço, a Jéssica não ia perdoar a gente nunca. Não ia perdoar a gente nunca, viu, Sima? Tem jogadora caída ali, a Kaká, camisa 7 da equipe do Sobradinho, tá caída ali sentindo. Vamos ver o que aconteceu ali com ela. Já tá tudo bem, levantando ali a camisa 7 desse time. Agora tá um pouco mais equilibrado, mas ainda assim o Minas tá indo buscar o seu gol, Big. O Minas era muito mais consistente, Sima. Tinha mais volume, envolvia muito mais a equipe do Sobradinho. O Sobradinho não aparentava que ia fazer uma reação interessante, mas esse gol da Jéssica deu uma motivação extra para a equipe se motivou, teve essa parada agora para hidratação, o treinador Thiago conseguiu ali ajustar alguns pontos, e a equipe Sobradinho voltou um pouco melhor para a segunda metade da primeira etapa. É você, ligadinho com a gente na super transmissão, Federação de Futebol do Distrito Federal, gestão Daniel Vasconcelos, valorizando cada vez mais o futebol feminino. Remesso lateral já cobrado ali, a oportunidade é boa, interceptação, a Jéssica. Com sua magia e alegria nas pernas. Vai carregando ali. Passe feito lá na frente. A oportunidade é boa. Só lembrar, Big Duck falou, a bruxa Jéssica, né? No sentido, no bom sentido, de quem faz magia, de quem faz bruxaria com a bola nos pés, Big Duck. Exatamente. Só pra explicar o pessoal de casa. Porque senão a galera faz o corte no contexto aí. Né? Assim como o bruxo Ronaldinho Gaúcho. Foi essa a comparação aí do Big Duck mais querido do Brasil. É isso, Big? Exatamente, Sima. Nesse contexto que eu falei, um grande elogio para a jogadora Jéssica, camisa número 10 da equipe Sobradinho. Só ajustando, quem tá com a número 3 lá é a Tuane, viu? Pois é, a Tuane. Aqui tava com a camisa 23. 23, mas é a número 3, Tuane. Tá certo. Ajustado, portanto, a camisa 3, Tuane. Que ela que tá substituindo a Roberta. A Roberta, né, que se machucou no primeiro jogo. Trabalha a bola aqui a Tati. Jogo bom, o tempo passa rápido, né, acima 30 minutos de bola rolando. Jogo interessante para quem tá aqui nas dependências aqui do estádio da Chapadinha. E com certeza, quem tá de casa, nossa, tá adrenalina lá em cima. Dois golaços, jogo muito bom, intensidade boa, qualidade boa. As duas equipes dispostas realmente a fazer um grande jogo nessa tarde de sabadão. De La Torre, atrás dessa bola aqui com a Tati. Thalita tá sozinha do lado de cá. Mas a bola vai ser tocada ali pela Mari. Mari chover essa bola lá na ponta, próxima ali da meia-lua. Marcação ali da Mari, olha ela aí, com alegria nas pernas. Caiu, pediu a falta, a árbitra deu. Não sei se foi falta, Big Duck. No meu ver, eu acho que a Jéssica já tinha perdido o controle da bola, tentou dar um passe, mas a juíza estava muito próxima do lance, né? A Natália Fortunato marcou a falta a favor da equipe do Sobradinho. A disputa ali no pé de ferro, ela acabou perdendo, mas enfim, falta marcada a favor da equipe do Sobradinho. Eliud, camisa número 8, capitão da equipe, vai alçar essa bola lá dentro da área. Vamos ver o que vai dar isso aí. O Sobradinho agora pode, talvez, quem sabe, nesse lance, conseguir aí o gol da virada. Tudo pode acontecer aqui no estádio da Chapadinha. Estádio Chapadinha, em Braslândia. Chuveiro essa bola lá dentro, tá na marca da calça, subiu de cabeça, conseguiu afastar ali parcialmente a jogadora de camisa 5, Ju Moraes. Operação é do Sobradinho. A sequência ali, a falta, deu vantagem.
Talvez pode pintar até um cartão ali, porque eu vi uma falta um pouco mais dura ali. Apesar de não ter acertado, foi um jogo perigoso. Virada de bola. Domina por aqui a Keké. Tá passando pedindo bola aqui a Thalita. Keké segurou. Levantou a cabeça, Keké chuveirou na marca da Cal. Vai passar por todo mundo. Apenas tiro de meta favorecendo a equipe do Sobradinho. Não era falta para cartão, porque a árbitra não deu cartão. Exatamente, Simão. Lance normal, lance limpo. A equipe do Minas teve vantagem no lance. Tentou balancear um pouquinho as jogadas, tentando explorar um pouquinho aqui o lado esquerdo. Não conseguiu ser eficiente. A equipe do Minas perdeu um pouquinho de intensidade, justamente porque a equipe do Sobradinho melhorou após o gol da Jéssica. Segue o jogo, Chuveiro, Simão. Essa bola, contra-ataque da equipe do Sobradinho. Vai pintar o gol da virada, finalização. Tá nas mãos da goleira Rubi. A Jéssica ali conseguiu chegar inteira nessa bola, mas dessa vez ela não pegou muito bem, apenas recuou ali pra goleira Rubi. Big Dunk, Sobradinho melhorando no jogo, hein? Sobradinho melhorando no jogo, o jogo melhora no contexto geral. Tem que vigiar de perto, tem que dobrar a marcação, se deixar num contra um vai ser complicado pra defesa da equipe do Minas parar a Jéssica, camisa número 10. Vai trabalhando bola, De La Torre consegue lançar essa bola lá na frente, interceptação do time do Sobradinho. Você pode ver que o Sobradinho agora consegue até abrir mais, que antes estava todo mundo, quando o Minas estava com a bola no pé, o Sobradinho todo recuava. E agora não, já a gente já percebe aqui o posicionamento da jogadora de camisa 11 ali, a Keila, e da Jéssica já um pouco mais adiantadas ali, ó. Enquanto que antes elas estavam ajudando na marcação lá atrás. Isso atrai o adversário, né, Big? Exatamente, sim. No início da partida, a equipe do Sobradinho estava apenas com bloco defensivo, onde todo mundo jogava atrás da linha da bola. Após o gol, conseguiu agora distribuir as jogadoras dentro de campo. A gente já começa a entender o esquema tático aqui que o treinador Thiago fez para esse jogo. Domina essa bola aqui pelo meio, já fazendo o passe. A Sâmia vai carregando bola. A Jéssica ganha um arremesso lateral. Outra que tem bastante velocidade é a Lute, camisa número 2. Se deixar no mano aqui vai ser complicado. Vai lá no fundo e chegando lá em condições boas pode até fazer um cruzamento interessante. Operação do time do Sobradinho. Lude, ela que o Big falava. Já limpou e sofreu a falta da Keké ali pra cima da Lude. Elas que estão ali com penteado muito parecidos. Fisicamente também muito parecida, assim, mas e o que acontece? O gol motivou a equipe do Sobradinho, né? O Sobradinho tava um pouquinho recuado, né? Um pouquinho sem inspiração dentro da partida. O gol deu uma motivação extra. E tá agora acerrado, recuperação de bola do time do Minas Brasília. Tá no mano a mano, quem sabe nessa oportunidade fechou a casinha, se recompôs ali o time do Sobradinho, mas é do Minas ainda essa bola, descida ali com a Silvânia, tá pedindo bola e a Karen, atrasada essa bola lá pra Renata Rosa. Agora já volta aqui na Tati, se recompôs o time do Sobradinho, conseguiu se ajustar aí o time do Sobradinho. Domina por ali a Renata. Bola atrasada na Mari, a Mari parou de pegar na bola, Big Duck. Parece que deu uma mudada total aí no sistema, até de permanecer com a bola nos pés. A equipe do Minas sentiu o gol, viu? Olha pra você ver, quem vem fazer essa construção agora é a Karen, camisa número 30. Falava que era a De La Torre e também a Ju Moraes, agora é a Karen que vem construir as jogadas. Tati recebe essa bola aqui atrás novamente, vai conduzindo essa bola de pé em pé o time do Minas Brasília. Ainda tem total domínio sobre a posse de bola. Saiu ali, a Jéssica colocou essa bola para fora ali na marcação em cima da Thalita. Remesso lateral já cobrado para a equipe do Minas Brasília. Ali o treinador da equipe do Sobradinho, o Thiago, pede para sua equipe ser um pouco mais vibrante, ser um pouquinho mais intensa, diminuir os espaços, dobrar a marcação, não dar espaço para a equipe do Minas. A equipe do Sobradinho conseguiu equilibrar fisicamente e taticamente o jogo, viu, Sima? Olha o time do Minas chegando, a Karen, interceptação ali da Sâmia, tá bem ali a Sâmia também, Big Duck, ela consegue tirar, ela faz os passes ali no meio campo muito bem, deu uma organizada ali, entrou no jogo a camisa 19 da equipe do Sobradinho. É uma jogadora pensante, sim, ela constrói muito bem as jogadas, dá um equilíbrio muito bem pro sistema defensivo, se conseguir chegar um pouquinho ao ataque vai ajudar muito a Jéssica lá, viu? Thalita, bola atrasada aqui, aperta a marcação. Melhor aqui para a equipe do Minas. Ganhou um arremesso lateral.
Sim, mas se você também perceber agora, as ações ofensivas da equipe do Minas, elas mudaram de lado. 80% das jogadas iniciais eram lá do lado direito, agora eles estão tentando explorar aqui um pouquinho o lado esquerdo. Mas o lado esquerdo da defesa da equipe do Sobradinho tem a Lud e tem a Jéssica, duas jogadoras velocistas. Tá tranquila. Duas jogadoras velocistas, como eu falei. Então é muita força e muita velocidade o lado direito da defesa da equipe do Sobradinho e esquerdo do ataque da equipe do Minas. Quero pedir para você que se inscreva no canal, ative as notificações. Coloca essa bola em jogo aqui, aperta a marcação. A bola tocou por último na jogadora da equipe do Sobradinho. Assim entendeu a árbitra. O Bandeira também confirmou aqui o Christopher Souza Valeriano. Vem o Minas Brasília, tentando colocar de novo sua equipe à frente. Aperta a marcação aqui para cima da Thalita, a marcação da Keila. Ela tem que atrasar na Tati. Agora quem recebe é a De La Torre. Mas a virada de jogo ali, a chilena está com ela nos pés agora, a Renata Rosa. Cara impede e recebe, faz 1-2. Silvânia. Limpa um pouco essa bola ali, a Silvânia. Devolve na Karen. Bola lançada lá no meio, Lude. Lude, lateral direita desse time, tá ajudando tudo ali também. Tem velocidade. Coloca essa bola na frente ali, a Lude. Se chegar inteira, vai levar perigo. Esticou demais, ela saiu a lateral. Ela tá lá do outro lado. Ela que é lateral direita, Big Duck. Tá lá no ataque esquerdo. Então mudou aí o posicionamento do seu time. O treinador, Thiago Santiago. Fez uma inversão aqui agora, que em vez de jogar aqui na lateral direita, tá posicionada nesse momento aqui na lateral direita, é a Jéssica. A Lude espetou um pouquinho, como eu falei, velocista também, se deixar no mano ali no um contra um, vai levar muito perigo para a defesa da equipe do Minas Brasília. Tá certo. E eu acho que vai ser esse posicionamento agora até o final da primeira etapa, viu, Sim? A Jéssica na direita e ela lá, a Lude lá, espetada no comando do ataque. Estamos aproximando aí dos 6 minutos finais. E mais os acréscimos. Dominou por ali a Rubi. Pouco trabalhou no jogo. Apenas uma defesa, que foi aquele lance que a Jéssica chegou com um pouco de perigo. E aquele chute que não dava realmente para ela, Big Duck. 50%, né, de aproveitamento a equipe do Sobradinho teve, né? Duas descidas, uma defesa da Rubi e um golaço da Jéssica. E você, que tá na super transmissão, tá assistindo a gente da onde? Comenta aí de que cidade você está, para quem você tá torcendo, quem é a sua jogadora favorita, comenta aqui, fala comigo, bebê. Quero pedir para que você também siga a gente nas nossas redes sociais. O meu é simaircosta51, @simaircosta51 no Instagram. Big Duck, seu? O meu é @nonatofariasmkt. Sobe a hashtag aí, #Sobradinho, #MinasBrasília. Fala da onde você tá falando pra gente. Daqui a pouquinho tem Alô, Alô. Parada agora ali pro atendimento da goleira Vitória da equipe do Sobradinho, viu, Sima? Eu acredito que seja ali uma sugestão do treinador para que ele possa orientar ali as suas jogadoras. Vale, não vale, Big? Lógico que vale, né, Sima? Está dentro da regra, a goleira tem que ser atendida dentro de campo, o jogo tem que ser paralisado para esse atendimento. E o treinador tem acesso às suas jogadoras enquanto está acontecendo esse atendimento? Vale sim. Recebendo ali, portanto, o atendimento à goleira. E você que nos acompanha, fala comigo, bebê, de onde você está nos assistindo? Tem a galera de Bragança Paulista, tem a galera de Brasília, enfim, galera por todo o Brasil nos acompanhando na super transmissão por aqui. Tá um para a equipe do Sobradinho, um para a equipe do Minas, que fez o primeiro gol da Silvânia, né, com 4 minutos, e depois o gol de empate aí da Jéssica. Um golaço aí que com certeza tinha tudo para ser o gol do final de semana aí. Eu duvido que seja lá no futebol masculino, feminino, futebol de salão, futebol de botão. Duvido que tenha tido nessa rodada um gol mais bonito aí do que o gol da Jéssica. Da Jéssica. Então vamos fazer o seguinte, ó. Você que está nos acompanhando na super transmissão, printa esse gol, marca lá a hashtag lá do Fantástico, marca todas as mídias aí, Esporte Espetacular, Globo Esporte, marca tudo para que a galera possa ver esse golaço aí da Jéssica, especialmente a torcida do Sobradinho. Exatamente. Com certeza, se você subisse 10 ibope aí nas redes sociais,
Com certeza, né, Big Dan, que a galera vai transmitir, vai repassar esse golaço aí de raríssima felicidade da Jéssica. Exatamente, também marca a Jéssica lá, né, faz o corte, marca o arroba da Jéssica, porque foi um golaço. Como eu falei, trabalhando no futebol no ano de 2023, eu não vi um gol tão bonito quanto esse. A Edilene tá falando com a gente aqui, ela tá em Salvador, na Bahia, Big Dan, tá na praia, tá tranquila ali a Edilene, morar na praia deve ser muito bom, Big Dan. Ah, sim, eu acredito que deve ser, viu? E aceito convites, viu? Conhecer Salvador, Bahia, deve ser bom demais lá. Tá aí, o Guilherme tá dizendo aqui, olha, podia rolar uma força-tarefa aí da Federação e o GDF e as empresas para revitalizar o gramado do Agostinho Lima. É muito ruim não ter o nosso estádio da nossa cidade. Realmente é um desperdício, né, Big Dan? Com estádio, ter o estádio, ter a estrutura de estádio, mas não ter um gramado ali em Sobradinho. Até que as arquibancadas, a gente teve a oportunidade de fazer jogos lá no passado, tá tudo limpinho ali, arquibancadas, tudo tem o pessoal que cuida lá, mas o gramado realmente, ano passado, já deixava, já com certeza lá esse ano só tá o mato. Não, mas com certeza, sim, vai ter uma reforma lá. Essa semana já vi movimentações que vai ter sim uma reforma lá no estádio, lá em Sobradinho, viu? Em breve teremos novidades. Valeu, Mauro. Obrigado pela moral. Tá aí parabenizando a gente pela super transmissão. A bola vai ser colocada em jogo ali. Ficou parada ali pelo menos 3 minutos. Atendimento da goleira. Arremesso lateral para o Sobradinho, já cobrado. Ganha mais um arremesso lateral Sobradinho. Que bacana o Sobradinho também. Começou ali o jogo, os primeiros 15 minutos ali nas cordas, Big Dan, que depois se ajustou, né? O gol deu uma motivação extra para a equipe do Sobradinho, né? Viu que era possível, viu que a equipe do Minas teve aquela blitz inicial, mas não conseguiu finalizar o jogo, teve oportunidades, e nessa oportunidade que o Sobradinho teve, empatou o jogo, e está terminando o primeiro tempo muito bem a equipe do Sobradinho, Cima. Caiu ali, sofreu a falta, a gente entendeu que não. Sem falta aí, rouba essa bola o time do Minas Brasília. Na sequência dá um chutão e afasta de lá, De La Torre. Só deixou essa bola passar, tá tranquilo nas mãos da Rubi. Quem afastou essa bola foi a Drica, camisa 5 desse time de branco, preto e amarelo, que é o time do Sobradinho. As Leoas. 44 minutos de bola rolando, Cima. Já tô de olho aqui para ver se sobe a placa, para mim poder te informar quanto tempo teremos de prorrogação aqui no primeiro tempo. Eu imagino ali entre 3 e 4 minutos, né? 2 da parada e mais o atendimento. Entre 3 e 4 minutos. Bola lançada lá na frente pela Mari. E a inversão de jogo também que a gente percebe é da Keké. Tá lá do outro lado agora. São treinador. A descida é do Minas Brasília. Tá viva essa bola dentro da área. Ficou tranquilo ali. Ela tocou na jogadora do Sobradinho. Não foi recuada, portanto a goleira pode segurar ela com as mãos. Coloca em jogo, portanto, agora a vitória. Sobradinho consegue dominar essa bola. Antes não estava acontecendo. Conseguiu dominar no meio campo. Brigou por ela ali. Na sequência ela perdeu o time. 5 minutos, Big Dan. 5 minutos, sim. Ele foi até um pouco mais generoso daquilo que eu imaginava. 5 minutos, mas 5 minutos também está de bom tamanho. Já extrapolamos aí o tempo regulamentar. Vamos, portanto, até os 50 aí deste primeiro tempo. 5 minutos de acréscimos. Aí já entramos nos acréscimos. Agora nessa volta que já faz o passe com a Thalita. Camisa meia dúzia. Bola virada ali para Mari. Volta a ser participativa na equipe do Minas Brasília aí a defensora Mari. Karen domina por ali também. De La Torre. Bola vai dar uma escapada da De La Torre. Olha a Jéssica. Coloca essa bola lá na frente. Passe errado da Jéssica. Buscava ali a Keila. Silvânia. Mudou de lado a Silvânia. Marcação ali da Jéssica. Fechou a Lude. Tá ainda com a Silvânia essa bola, atrasada aqui pra Karen. Levanta a cabeça, Karen. Chuveirou essa bola aí em profundidade. Não conseguiu chegar, ela pingou e facilitou a vida da vitória. A posição era legal, Big Dunk. Quase conseguiu ali na sequência. Vai sair o cartão amarelo. Vai sair o cartão amarelo ali pra Silvânia. Por ter a Silvânia ali. Só confirmar contigo aqui. Deixa ela virar ali, me parece que. Não, não é a Silvânia não, ali é a De La Torre. Exatamente, camisa número 7, Silvânia tá aqui do lado esquerdo. Aqui, De La Torre amarelada, portanto, por retardar ali a reposição de jogo da goleira Vitória. De La Torre amarelada,
Jogo no mais absoluto fair play. O único cartão amarelo aí não foi por falta ali. Não foi por uma falta de mais assintosa, e sim por uma malandragem, né, Big Dan? Vamos dizer assim. Vamos dizer assim no vocabulário do futebol, né? Tentou retardar a saída de bola ali da goleira Vitória. Já sabia que se acontecesse isso, iria tomar um cartão amarelo, porque entende da regra do futebol. Então, com 46 minutos da primeira etapa, saiu o primeiro cartão. Esse cartão saiu para a equipe do Minas Brasília, para sua volante, camisa número 7. Vai carregando bola aqui a jogadora da equipe do Minas Brasília. Interceptação bem no lance ali. A Rejane coloca essa bola para fora, lateral, favorecendo o time do Minas. Tá conseguindo se ajustar, se defender bem o time do Sobradinho. Esperando aquela uma bola. Quando deu certo essa uma bola, a história você já sabe, você vai ver também no intervalo. O placar tá aí para dizer. Bola lançada no fundo. Acabou passando, apenas tiro de meta. 48 minutos agora. Temos mais 2 minutos aí para a bola rolar ainda nesse primeiro tempo. Sim, eu acho que agora, faltando 2 minutos, nenhuma das duas equipes irá se lançar ao ataque para poder levar esse empate para o intervalo, para poder ajustar o que precisa para a segunda etapa. O empate não é ruim, né, porque as duas equipes estão somando 4 pontos, continuam ali no bloco de cima da competição. Mas a vitória aqui seria muito importante para a sequência da temporada, porque é tiro curto, são apenas 7 equipes, são apenas 6 rodadas, então precisa pontuar. Tá certo. Olha, o Hermínio está nos acompanhando, a galera nos acompanhando só de lugares incríveis, Big Dan. Quem está nos acompanhando aqui agora é o Hermínio Neto. Ele tá lá em Foz do Iguaçu, Paraná, terra das Cataratas do Iguaçu. Daqui a pouco eu vou falar. A descida é boa, daí ela pode chutar, viu, Bigra? Caiu, sofreu a falta, agora vai pintar um cartão. Parou a jogada ali. Me parece que é a jogadora de camisa 5. Exatamente, camisa número 5. Moraes parou esse lance com falta. Portanto, parando esse ataque aí, ela sofre esse cartão amarelo por esse ato. O sistema de meio de campo da equipe do Minas Brasília tem as suas 2 jogadoras amareladas. Agora é entender agora o que o treinador Jorge Marinho vai fazer para poder preservar esse sistema de meio de campo, né? Porque com a jogada ou outra de velocidade do ataque da equipe do Sobradinho, pode sofrer o segundo cartão amarelo e pode ser expulsa uma das jogadoras e comprometer todo o esquema tático. Já eu concluo meu alô lá pro Hermínio, viu, Hermínio? Tá na agulha aqui, mas primeiro o Sobradinho tem essa boa descida, se apresenta ali a Kaká camisa 7, se apresenta também a capitã, Eliud, quem sabe nesse lance. Autorizada a cobrança, Eliud vem, chute de perna direita, bateu direto pro gol, pras mãos ali da goleira Rubi. Olha, o Hermínio tá lá em Foz do Iguaçu, hashtag respeita as minas, hashtag a casa da base, o único time com 2 presidentes mulheres da história. Momento em que aponta o centro do campo, ali a Natália Fortunato Duque, termina o primeiro tempo aqui no estádio Chapadinha, em Braslândia, Distrito Federal. 1 para a equipe do Sobradinho, 1 para a equipe do Minas Brasília. Quem também está nos acompanhando aqui é a Daisa. Daisa Guedes, parabéns, Lude. Felicidade, tudo de bom, feliz aniversário. Olha, será que é aniversário da Lude, Big Dan? A Lude que é jogadora aqui da equipe do Sobradinho. Da equipe do Sobradinho. Lude, camisa 2 da equipe do Sobradinho aí. Será que é aniversário dela? Foi ontem, hoje ou é amanhã? Conta pra nós. Aí ela tá dizendo, Lude, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Lude fez um bom primeiro tempo, jogou certinho aqui na sua função. Hora que foi deslocada pra poder fazer uma outra função. Foi muito bem, tem muita velocidade, qualidade. Camisa número 2 da equipe do Sobradinho. Big Duck, daqui a pouquinho a gente volta com fortes emoções do segundo tempo. E você, peço para que você não saia daí, se inscreva no canal, ative as notificações. Big Dan vai trazer também na sequência, pontuar o que ele viu, o que ele observou nesse jogo. Federação de Futebol do Distrito Federal, gestão Daniel Vasconcelos, valorizando cada vez mais o futebol feminino. Não saia daí.
Muito bem, estamos de volta aqui direto do estádio Chapadinha, em Braslândia, Distrito Federal, para fortes emoções do segundo tempo aí de Sobradinho e Minas Brasília. Quero agradecer você que está aí nos acompanhando na super transmissão. A galera que estava aí, que saiu para tomar água, já pode voltar. Vai começar o segundo tempo aqui na Chapadinha. Big Dunk vai ser do Brasil. Avaliação rapidinha da arbitragem depois das duas equipes. Sim, mas só antes de falar, substituição na equipe do Minas. Sai a camisa número 7, entra a camisa número 8, viu? De La Torre, portanto, saiu, ela que tinha um cartão amarelo. Entra a camisa número 8. Entra a Monzi, camisa 8. Exatamente, Sima. Falando sobre o jogo foi muito bom, arbitragem muito bem, né? Sempre muito próximo dos lances, nenhum lance polêmico, acompanhou de perto todas as jogadas, a equipe do Minas dominou a primeira parte do primeiro tempo, depois a equipe do Sobradinho equilibrou o jogo, 1-1, jogo muito bom, muito movimentado aqui na Chapadinha. Muito bem, toca na bola aqui a equipe do Sobradinho, começa o segundo tempo no estádio da Chapadinha. Domina por ele a goleira Vitória, faz o passe lá do outro lado, lance perigoso, a Lude preferiu fazer a proteção, sofreu um encontrão ali nas costas cometido pela jogadora de camisa 9, a Keké, ela ficou sentindo ali. A árbitra está acompanhando ali para ver se ela vai precisar de atendimento. Vai mandar voltar a cobrança de lateral. Parece que está tudo bem. Foi involuntário ali o choque. É você ligadinho com a gente na super transmissão Federação de Futebol do Distrito Federal. Gestão Daniel Vasconcelos, valorizando cada vez mais o futebol feminino. Domina por ali a Tati. Faz o passe ali no meio com a jogadora de camisa 8, Monsi. Acabou de entrar. Thalita já faz o passe aqui do lado direito com a Mari Pires. Mari Pires vai carregando essa bola, ganhando espaço. Faz o passe ali na frente. Domina por ali a jogadora de camisa 2, Renata Rosa. Sequência falta. Falta ali em cima da Silvânia. A altura do gol desse time de verde até agora. Big Duck tem uma dúvida. É verde ou azul? Uniforme da equipe do Minas? Isso. Pra mim, verde. Também acho que é verde. E você aí de casa? Tá vendo verde ou azul? Verde, Simba. Tom de verde, quase azul. Muito ali. Verde. Agora a letra dos números. É verde também. Verde um pouco mais escuro. Que é azul. Vai superar essa bola lá dentro para levar perigo contra a meta do Sobradinho aí nesse início de segundo tempo. Quem sabe nessa oportunidade Karen se apresenta. O Lee também tá ali, tem a Karen que bate, chuveirou na marca da Cal. Conseguiu afastar de lá parcialmente e depois definitivamente. Ela vai chegar tranquila aqui nos pés da Rubi. Ela pode pegar com a mão se quiser, mas trabalha com os pés ali realmente. Vem o Minas Brasília tentando achar o espaço, ligação feita lá na frente, quem sabe nessa oportunidade, saiu com bola e tudo. Por último, a bola tocou na jogadora do time do Minas Brasília, assim entendeu a Natália, a árbitra do jogo. Faz o passe pro lado ali, o Sobradinho, ligação direta feita ali, quem sabe nessa oportunidade, já deixou a Tati na saudade, deu outro chapéu, o toque de cabeça pra dentro da área, tá viva ainda, briga ali a Jéssica. Com a Tati, Tati consegue afastar, deu dois lençóis ali, Big Dunk, dois chapéus e conseguiu completar a jogadora da equipe do Sobradinho. Jogada muito boa. Foi da a Keila. Exatamente, da Keila, camisa número 11. 11 da equipe do Sobradinho, foi uma jogada muito interessante. Sobradinho teve confiança, né, Cima? Porque depois do gol, a equipe do Sobradinho é uma outra equipe. Maria Berém está nos acompanhando aqui, dizendo boa sorte, Sobradinho. Quem também está nos acompanhando é Rafael Santiago. Orgulhoso de ver o time do Minas Brasília jogando aqui em Braslândia, cidade natal das nossas presidentes. Sintam-se em casa, meninas. Voltem sempre. Obrigado aí pela moral de estar também nos acompanhando na super transmissão. Exatamente, Sima. Esses comentários fortalecem muito a nossa transmissão, fortalece muito o futebol feminino aqui do Distrito Federal, que tem um público muito grande, né?
Guilherme tá dizendo que é turquesa, Big Duck. Aí eu já não discuto. Se falou que é turquesa... Eu não entendo muito de cores, não, Big Duck. O meu óculos aqui é fundo de garrafas. Talvez eu sou um pouco daltônico. Mas ora eu penso que é verde, ora eu penso que é azul, agora eu penso que é verde. Daqui eu tô vendo verde. Mas se ele falou, eu concordo com ele. Eu confio mais nele que em você. Mas ele falou turquesa. Ele não... E é verde turquesa, azul turquesa? Não sei. Tem os dois, né? Vamos ficar com turquesa, então. Fechou. Não sei se tem os dois. Eu não entendi de cor, acabei de falar. Vamos voltar pro jogo. Se recomponha, Big Duck, mais querido do Brasil. A descida ali do time do Minas Brasília. Lançamento feito pra Silvânia. Dominou. Depois a bola escapou e tocou no seu braço. Mas já tava fechando a porta ali a jogadora de camisa 2, Lude, da equipe do Sobradinho. Lude, que pelo que nos informaram, tá fazendo aniversário hoje. Será que tem festa? Se faz mais um gol, a equipe do Sobradinho conquista 3 pontos, tem comemoração, né? Só que a equipe do Minas quer fazer de tudo também para poder estragar agora o aniversário da Lude. Agora já dá para comemorar bastante o Sobradinho de 2022 para o Sobradinho de 2023. A evolução é notória, Big Duck. É um outro Sobradinho, né, sim, mas é incrível. Totalmente diferente daquilo que a gente viu na temporada passada. Bola vai ser chuveirada lá dentro da área. Dá pinta de que vai fazer isso ali a capitã Eliude. Ela faz o passe curto ali. A descida ali é da Lude. Acabou saindo com bola e tudo, mas a bola por último tocou na jogadora adversária, portanto é do Sobradinho ainda essa bola. Fica reclamando bastante a jogadora de camisa 9 ali, a Keké. Remesso lateral já cobrado lá dentro da área, conseguiu afastar parcialmente o time do Minas. Outro lateral favorecendo o Sobradinho, Sobradinho povoando ali o campo de defesa do time do Minas Brasília. Bola chuveirada lá na cobrança de lateral, escanteio. Primeiro escanteio do jogo do Sobradinho, nas minhas contas. Primeiro escanteio a favor da equipe do Sobradinho. Sobradinho, na primeira etapa, finalizou apenas 2 vezes no gol da goleira Rubi. Uma dessas chegadas conseguiu o seu gol. Na segunda etapa, começou um pouquinho melhor, já conseguiu até o seu primeiro escanteio. Se é em outro esporte, como eu gosto de falar, ganhou algumas jardas aí, jogada após jogada. Escanteio cobrado curto ali, embaixo, quase que rasteiro. Lude. Atrás dessa bola na jogadora de camisa 5, Drica. Drica dá um chutão lá pra frente, ligou o lançamento, tem que sair a goleira pra fazer a interceptação. Conseguiu chegar primeiro, ficou com ela ali a capitã Rubi. Coloca a bola em jogo com a Mari. De Mari pra Renata Rosa. Renata já dá o passe lá no meio. Essa aí de camisa 8 é a Monse. Entrou pra poder ajustar o sistema de meio de campo da equipe do Minas. A Della Torre tinha cartão amarelo, então o treinador não quis arriscar, o Jorge Marinho não quis arriscar, deixou a jogadora com cartão amarelo, também tendo em vista que a sua companheira ali de setor, a Ju Moraes, também tem cartão amarelo, então assim, resolveu sacar a jogadora ainda no intervalo, dar um pouquinho mais de sustentação para poder conseguir construir a jogada de novo. A equipe do Minas perdeu essa característica assim que a equipe do Sobradinho fez o seu gol na primeira etapa, Cima. Muito bem, os comentários pontuais de Nonato Farias, o Big Duck mais querido do Brasil. Bola atrasada ali com a Tati. Passe feito ali pro lado, vai evitar a saída ali, consegue evitar a Thalita. Como a gente falava também no início da transmissão, a equipe do Sobradinho jogava apenas com um bloco defensivo. Depois do gol, conseguiu até distribuir taticamente os jogadores dentro do campo. Agora tem uma função muito bem definida sobre as suas jogadoras. Aí tem ali no comando do ataque a Jéssica e também a Keila para poder puxar esse contra-ataque, tentar surpreender a defesa da equipe do Minas, Cima. Olha o Sobradinho conseguindo recuperar essa bola, vai evitar a saída, não, ela pingou, acabou saindo, não conseguiu fazer o domínio ali, a Arninha. Remesso lateral aqui, com a jogadora de camisa 2, Renata Rosa, já faz a cobrança aqui com a Mari. Mari faz o passe lá no meio, Monse domina essa bola. Domina lá na frente a Thalita, faz o passe no meio, Sobradinho dormiu ali no ponto, conseguiu fazer a interceptação. Dá o chute e afasta de lá parcialmente. Tô aqui querendo ver, Big Duck, a nacionalidade da Monse, ela não é brasileira. Já falo pra você aqui.
Cíntia Monserrat Ayala. Daqui a pouco eu trago para você a nacionalidade da atleta Monse, camisa 8. Me parece que ela é paraguaia. Daqui a pouco a produção vai confirmar pra gente aí. Vai trabalhando bola aqui o time. Chuveiro, essa bola lá dentro de três dedos, a pintar o gol, defesa ali da Vitória, ficou indecisa no lance e conseguiu, mas a Karen Big Duck fez um lançamento de três dedos lindo ali, deixando em condições de marcar a sua companheira Silvânia. Exatamente, um cruzamento de longa distância, esse cruzamento acabou quebrando as linhas de marcação da equipe do Sobradinho, a Silvânia teve uma oportunidade única de conseguir concluir em gol, fazer até o seu segundo gol dentro da partida, mas a goleira Vitória foi muito eficiente, evitando o segundo gol do Minas. Cima. Falta ali para cima da jogadora da equipe do Minas, tem uma falta perigosa. Olha, a Monse, ela é paraguaia, já teve passagens aí pela equipe do Cerro Porteño e agora já está na sua terceira temporada na equipe do Minas Brasília, Big Duck. Mais uma jogadora internacional, né? Saiu a De La Cruz e entrou a Monse. Jogadores internacionais que vêm cada dia mais somando com o futebol do Distrito Federal. E ela também já tem passagem pela seleção do Paraguai. Aí, jogadora de bastante experiência, de bastante bagagem aí na equipe do Minas Brasília. Substituiu a outra estrangeira chilena. De La Cruz. De La Torre. Bola vai ser chuveirada lá dentro da área pela Thalita ou batida direta? Chuveirou essa bola lá na ponta da grande área, tá viva ainda. Dá o chute e afasta de lá parcialmente a Keila. Agora sim a Lude vai ficar com ela. Lude consegue afastar, mas parcialmente. Domina por ali a jogadora de camisa 9, Keké. Você ligadinho com a gente na super transmissão, 131 pessoas nos acompanhando. Bola chuveirada, foi no fundo, vai evitar a saída, consegue evitar a saída ali, a Keké. Atrasou um pouco mais, chute direto pro gol, pra defesa ali da Vitória. Vitória passando muita tranquilidade. Tem jogadora caída ali para receber o atendimento, sentindo cãibras. Acho eu que é mais para tentar ali, talvez, dá uma parada nessa intensidade da equipe do Minas Brasília, mas ficou sentido ali, câimbras, me parece ali a jogadora de camisa 19, a Sâmia da equipe do Sobradinho. Confirmado, viu, Sima? Atendimento para ela, como você muito bem falou, a equipe do Minas tá fazendo uma blitz agora em cima da equipe do Sobradinho, com um pouquinho mais de intensidade, balançando um pouquinho mais as jogadas, qualificando essa saída aqui de bola, que é muito importante para a conclusão final ali das jogadas da equipe do Minas. Então teve a oportunidade de paralisar o jogo e assim fez a Sâmia, camisa número 19 do Sobradinho. Olha, inclusive a Roberta está dizendo que é diferente mesmo, só tem uma jogadora apenas do elenco do ano passado, confirmando aquilo que a gente falava em relação. Aí o Davi Rodrigues aqui também está confirmando que a Monse é paraguaia. O primeiro nome dela é Cíntia. E a equipe, voltando a falar do Sobradinho, o Sobradinho jogou com a equipe quase sub-17 o ano passado. Verdade. Né? Quase sub-17. Jogadores que não tinham disputado nenhuma competição federada aqui no Distrito Federal. Uma equipe muito jovem ainda. Então teve uma reestruturação total na equipe do Sobradinho, colocou jogadoras mais qualificadas, jogadoras mais cascudas, que está fazendo uma boa partida aqui frente ao Minas. Fez uma boa estreia, vencendo a equipe do Legião por 2-0, já marcou 3 pontos. Hoje está conseguindo conquistar mais um ponto, que é importante na soma final. Como eu falava no início da nossa transmissão, campeonato de tiro curto, tem ali logo na largada duas camisas pesadas como a do Minas quanto a do Real Brasília. Então pontuar frente um concorrente direto é muito importante. Os comentários dele, o mais bem informado, Big Duck mais querido do Brasil. Lembrando que amanhã tem mais um jogo para fechar essa rodada, o Legião é o Estrelinha, enfrenta a equipe do Legião, não é isso, Big? Exatamente, amanhã 10 da manhã, Estrelinha e Legião lá no estádio de Defelê. Eu estarei nesse jogo com o Antônio Lacerda amanhã, cima. Tu tá de folga amanhã, né? Eu sou pai, né, Big? Então amanhã estarei com eu, Antônio Lacerda e Luiz Samuel. Aliás, eu já quero desejar aí um excelente e feliz Dia dos Pais
aí para todos os pais e aquelas mães também que são pães, né? Mãe, tem mãe que é pai. Mãe que é pai. Então, portanto, amanhã também é o dia de vocês. Aproveitar a oportunidade de mandar um beijo para minha filha Joana Gabriela e para o meu filho Juan Pablo. A bola foi ao fundo ali, a oportunidade é boa na descida da Renata Rosa. Tá no mano a mano. Chuveirou essa bola lá dentro, rasteira. Tá viva ainda, é do Real Brasil, do Minas Brasília. Passe feito lá na frente. Passe errado, errou o passe ali, tranquilizou a vida da Drica. Drica depois não conseguiu sair jogando bem ali. Olha a finalização, direto pra fora. Federação de Futebol do Distrito Federal, gestão Daniel Vasconcelos, valorizando cada vez mais o futebol feminino. Tiro de meta ali favorecendo a equipe do Sobradinho. 14 minutos e 40 deste segundo tempo, segue 1-1. Parecia que ia ser um jogo fácil ali de começo para a equipe do Minas Brasília, mas o Sobradinho se acertou, conseguiu mexer aí... Não mexeu no elenco, mas conseguiu mexer psicologicamente, taticamente, as peças. Taticamente, né? Mexeu as peças ali do tabuleiro ali, com o que tinha disponível dentro de campo. Conseguiu igualar o jogo, conseguiu o gol de empate e joga de igual para igual contra a equipe do Minas. Essa forte equipe do Minas não consegue ser superior agora no segundo tempo, como foi no início da partida. E vamos para a substituição, Cima. Quem entra, quem sai? Sai a camisa número 19. No Sobradinho, Sâmia. E entra a camisa número meia dúzia. Sai, portanto, o Sâmia, camisa 19, e vai entrar a camisa meia dúzia, Marcelinha, aí na equipe do Sobradinho. Primeira substituição na equipe do Sobradinho, Minas fez também uma substituição logo na virada do intervalo. Sai a camisa número 19, entra a camisa número meia dúzia. Lembrando que podem até 5 substituições, é isso? E 3 paradas. Em 3 paradas, então as equipes agora têm... 2 paradas para fazer aí até 4 substituições. Bola chuveirada lá na frente. Mudança recente da regra, né? Mudou na época da pandemia, né, Big Duck? Essa questão aí de jogadores... Do aumento, de substituições. De atletas no futebol. Antes eram só 3, agora continuam 3 paradas, mas podendo até 5 substituições. Eu acho interessante, Sima, porque um banco de reservas, como a gente pode observar aqui, de um lado tem 9, 10 jogadores, o outro lado também 9, 10 jogadores. E aí você limita apenas para 3 substituições e acaba muita gente ficando sem jogar, né? Então com 5 substituições... Tem atleta que acaba um campeonato sem ter entrado em campo. Exatamente, né? Com 5 substituições você não perde o padrão. 2 substituições agora na equipe do Minas, viu, Cima? Camisa número 11 vai entrar no lugar da camisa número 20. Sai camisa número 20, entra camisa número 11. Entra, portanto, Verena, saindo aí Milena Mendes. Entra camisa número 19. Entra camisa 19, Radri. Acho que é Radri, Big Duck, aqui na minha... Adri ou Radri? Adri. Eu acho que vamos de Adri, né? Se a gente tiver errado aqui, o pessoal da transmissão aí nos corrige. Eu acho que é Radri. Como é? Com H, a Radri entra no lugar de quem, Big Duck? Já vai entrar no lugar da camisa número 2. Renata Rosa. Portanto, Renata Rosa vai saindo, dando lugar para... Renata Rosa, camisa 2, saindo, dando lugar para a camisa 19, Radri. Radri. Que é com H, possivelmente deve ser Radri. E se tiver errado, o pessoal na super transmissão aí, que é o nosso décimo... Nosso terceiro comentarista, né? É o nosso comentarista, né? De... Online. Telenauta. Telenauta. Vai nos corrigir. Olha o time do Minas Brasília chegando com perigo. A bola foi tocada nas costas ali da Silvânia. Ela vai tentar evitar a saída de bola. Consegue. Passe feito lá na frente na sequência. Boa recuperação ali do time do Sobradinho. Foi bem no lance. A Adri que colocou essa bola para fora. Chuveirada dessa bola dentro da área, oportunidade de um toque de cabeça. Tá viva ainda, é do Minas, tem gente caída por ali. Conseguiu afastar de novo lá a Drica. A Drica que não foi muito bem no primeiro tempo, no lance do gol, Big Duck. Mas ela, na sequência, ela não se abateu. Ela melhorou bastante aí no decorrer da competição.
Na verdade, Victor, eu acho que é Adri mesmo. Porque é o nome dela aqui, é Adriellen Karen. Acho que não é Adriele, acho que é Adriellen Karen. Então é Adri. Aí o nome dela deve ser Adri. Ou Adri. Pesquisando aqui. A internet hoje ajuda bastante a equipe de transmissão, Big Duck. Tanto ajuda que a gente só está fazendo transmissão agora porque existe a internet, né? Facilita. Exatamente, demais. Então facilitou demais. Uma forma também correta da gente chamar a jogadora dentro de campo, porque é bem bacana, né? A federação está cobrindo todos os jogos. A gente quer trazer da melhor forma possível, questão de imagem, de áudio, de qualidade e também de informação para você ligadinho aqui no canal oficial da federação. E hora ou outra com muito bom humor também, Big Daqui. Boa vontade sempre. E algumas vezes aqui com muito bom humor. Às vezes bastante bom humor, né, Sima? Vai dominando a bola por ali, o time do Minas Brasília, Karen. Uma forma também diferente, trazer o futebol para você aí de casa, né? Tirei 2 horas, 1 hora e 40 minutos para poder nos acompanhar. Um pouquinho de humor também ajuda. Passe feito ali no meio. A oportunidade é boa. Mas a roubada é do time do Sobradinho. Não conseguiu fazer o domínio por ali, a Keila. Mari. Levanta aqui a cabeça, a Mari faz o passe do lado. Com ela que acabou de entrar, Adri. Ou Adri ou Adriele. Coloca essa bola direto para fora ali, para não correr nenhum tipo de risco. Quem colocou essa bola para fora foi a Tuane, camisa 3 do time do Sobradinho. Adri já coloca essa bola em jogo. Tenta fazer o domínio lá na frente, jogador de camisa 11, Verena. Ela estava sendo pedida aqui, a Verena. E agora ela está aí em campo. Foi atendido, né, o pedido para a entrada dela. Agora bora ver dentro de campo que ela pode apresentar para poder ajudar a sua equipe do Minas. Caiu ali a Verena. Já mostrou habilidade. Tem alegria nas pernas. Foi carregando, foi parada com falta. Aí com 20 minutos e 40 deste segundo tempo. Para levar perigo contra a meta da goleira Vitória. Quem sabe nessa oportunidade pode sair o segundo gol da equipe do Minas Brasília. Se apresenta por ali a Karen e também por ali a jogadora de número 62, Thalita. São as mulheres da bola parada. Vai ter mexida, Big. Duas mexidas na equipe do Sobradinho. Sai a camisa número 9. Aninha. Entra a camisa número 18. Entra a camisa 18. Taine. Sai a camisa número 11. Entra a camisa número 20. Sai Keila 11 e entra a camisa 20, Emanuele. Aí, portanto, alterações na equipe do Sobradinho. Lembrando que agora tem mais uma parada que elas podem fazer duas mexidas, isso? Exatamente, confere, Cima. Tá contra o sol ali a goleira. A gente vê as meninas com a mão no rosto ali por causa do sol. Se tá difícil pra quem tá na barreira, imagina pra quem tá no gol. Vem a Thalita, já saiu da bola. Bola batida direto pro gol, direto pra fora. Tentativa ali da Karen. Não foi feliz nessa finalização. Big Duck, mais querido do Brasil. Pegou muito mal na bola, né, Cima? Muita... Acho que pela posição ali talvez seria melhor para uma bola colocada. Uma bola colocada seria da Thalita naquela posição. Exatamente. Ali. Exatamente. Colocaria essa bola dentro da área, colocaria uma disputa lá dentro, principalmente com o sol, né, contra a goleira Vitória. Levaria um pouco mais de dificuldade que essa cobrança, que foi muito ruim, da jogadora, camisa número 30, a Karen, da equipe do Minas. Remesso lateral cobrado ali. Descido do time do Sobradinho, vai chegar na frente. Será que chega? Ali a Jéssica. Teve um pouquinho de decisão ali. Decisão, né, ali da assistente da Fabiola. Acabou tocando ela direto pra fora. Ela acabou marcando ali o tiro de meta. Ela ficou olhando, esperando a decisão da árbitra, mas era ela que estava em cima do lance. Ela mesma tinha que ter decidido e foi isso que aconteceu. Concordo contigo plenamente. Troca passes aqui o time do Minas Brasília. Sobradinho começa a dar uma recuada, o treinador manda se adiantar. Interceptação ali foi da Tuane. Bola pra fora aqui apenas. Remesso lateral pro time do Minas Brasília. 23 minutos, segundo tempo, 1-1. Lembrando que Cristiano Ronaldo foi campeão hoje, Big Duck. Primeiro título lá acima, é isso? É, eu ligo da Champions Asiática.
árabe lá, né? Eu esqueci o nome da competição. Eu sei que é a Champions League lá das Arábias. Mesmo lateral cobrado ali. Bola saiu e mais um arremesso favorecendo a equipe do Minas Brasília. Domina por ele a Mari, Mari Pires. Aí vem as Minas. Olha a descida da Kari, tenta fazer um 2 ali. Roubada de bola bem no lance por ali, saiu limpando, fazendo fila, pediu a falta, o juiz entendeu que não. Ali a Eliud saía carregando, deixando todo mundo na saudade, mas na sequência perdeu, vem o Minas Brasília. Sequência Eliud consegue afastar essa bola e tirar de lá. Vai chegar aqui tranquilo nos pés da Rubi. Rubi entrega essa bola para Mari Pires. Minas Brasília tenta fazer uma pressão aqui para tentar colocar de novo o seu time na frente. E na Copa do Mundo de Futebol Feminino, Cima, semifinais, Espanha ou Suécia? Austrália ou Inglaterra? De quem que você vai? Espanha. Austrália Espanha. Ou Inglaterra? É, Inglaterra. Pronto. Pra mim são as duas finalistas aí. Falta perigosa ali, Big Duck, mais querido do Brasil, contra a meta da goleira, que mais uma vez eu digo e repito, tá contra o sol. Thalita se apresenta por ele também a Monse, a paraguaia, dá pinta de que vai ser a Thalita. É quem mais se posiciona ali nessa bola, tá um pouco mais perto agora, tá contra o sol, 25 minutos e 17. Você ligadinho com a gente no canal da Federação de Futebol do Distrito Federal. Pouco de demora ali da Natália, agora sim autorizada a cobrança. Vem pra batida e a Thalita bateu direto pro gol, direto pra fora. Essa com um pouquinho mais de risco, mas ainda assim tirou muito o Big Duck. Melhor que a cobrança anterior, mas ainda foi uma cobrança ruim da jogadora da equipe do Minas, Cima. Edilene tá dizendo, ô Verena, mete um gol. Filha, mete 11 gols. 11 gols. Deve ter que... É porque a camisa dela é número 11, Cima. A Verena 11, mete gol, entendi. Porque não tem... Entendeu, Cima. Entendi agora, Vitor. Desculpa aí, Edilene. Verena 11, mete gol. É isso. Por que uma vírgula não faz, Big Duck? Trabalha a bola ali a Tati. Faz o passe lá no meio. Essa aí é a Monse. Também de novo ali a Tati. Virada de jogo lá com a Thalita. Lateral esquerdo desse time de verde. Que tem turquesa. Gente que diz que é desse time turquesa. Vem a Mari. Mari Pires antecipou demais essa bola. Teve a sua carteira roubada. A descida é boa, tá sozinha. Vai invadir a área, quem sabe nessa oportunidade. Fez o passe, vai pintar o gol da virada do Sobradinho. A finalização, ela chutou caindo. Poderia ter ido um pouco mais ali a jogadora de camisa 20, Emanuele Big Duck. Porque na área, a área protege a atacante. Exatamente, Silva. Tinha um treinador que falava, né? A área protege. Então, se ela vai um pouquinho mais, poderia sofrer uma penalidade, poderia servir um pouquinho melhor a Jéssica. Essa bola para trás, todo mundo faz, todo mundo sabe que vai acontecer, mas é difícil de marcar. Então, poderia ter levado um pouquinho mais a bola, conduzido, né? Um pouquinho mais a bola. Olha a tranquilidade ali para poder conseguir fazer esse corte. A Lu de camisa 2 desse time, uma das destaques desse time do Sobradinho, e a Lud, Big Duck. Lud joga muito, Cima, tem que observar de perto. Salvo engano, Big Duck, ela é a jogadora que tava no elenco do ano passado aí. Se não for ela, é a Aninha, é a Jéssica, mas eu acho que é... Não, a Jéssica não, eu acho que é a Lud. Eu acho que é a Lud. Eu acho que me lembro dela, é uma das destaques daquele time. A bola chuveirada dentro da área, furou. Chega ali pra fazer a contenção, a jogadora Taine. Perdeu essa bola. Sequência dá o chute e afastou de lá. Aperta a marcação aqui o time com a Jéssica. Bola foi atrasada. Foi atrasada não, foi adiantada. Agora sim atrasada. Roubada de bola aqui do time do Sobradinho. Contra-ataque, quem sabe nessa oportunidade. Recuperação boa aqui da Adri. Virada de jogo. Domina por ali Thalita. 28 minutos e 30.
Pode ser feito um pouco mais à frente ali. Essa aí é a Keke. Keke sumiu um pouquinho no jogo. Foi mais participativa no início. Liberou essa bola lá para trás. Está dentro da área, de costas pro gol. Faz o passe, atrasou. O chute explode na marcação ali da adversária. Quem estava no lance ali era Keke. Keke fechou a porta ali, a bola explodiu nela, evitando que poderia ser o gol. Segundo gol aí da equipe do Minas Brasília. Vem o time do Sobradinho. Tá pouco povoado ali o time do Sobradinho no ataque. Somente a Jéssica lá na frente, aí fica sem opções, Big Dan. Exatamente, agora a equipe do Sobradinho voltou a jogar com apenas um bloco. Esse bloco atrás da linha da bola. E isso não é bom para a equipe do Sobradinho, que dessa forma ele se torna refém das jogadas da equipe do Minas. Quando dispôs a jogar de igual para igual, equilibrou o jogo. Mas se ficar só defendendo, não vai conseguir suportar a pressão que a equipe do Minas faz frente à defesa da equipe do Sobradinho. Ana Carla Oliveira está cobrando aqui a presença da Letícia, cobrando a entrada da Letícia aí na equipe do Minas Brasília. Tem duas mexidas ainda em uma única parada para fazer ambas as equipes. Tem jogadora sentindo ali da equipe do Sobradinho. Quem é que está sentindo ali, Big Duck? Tô tentando observar aqui, identificar aqui quem é. E a Letícia tá no banco, sim, com a camisa número 23 da equipe do Minas. Recebendo o atendimento ali, me parece que a jogadora de camisa 18, Taine. Só vamos confirmar ali. Tá tudo bem com ela, vai ter que sair porque recebeu o atendimento. Entrou agora há pouco. Sai caminhando ali, então tá tudo certo. É uma parada também que ajuda aí a frear um pouco esse embalo da equipe do Minas Brasília, que estava bem próximo ali, talvez até de marcar um gol. Se essa for a estratégia adotada pelas jogadoras, que isso não é orientado fora de campo, mas isso é uma atitude que é tomada ali pela própria jogadora, tomada de decisão, estão sendo bastante inteligentes, né? Exatamente. Vai carregando bola ali, a Keke. Um pouco recuado aí nesse segundo tempo. Bola atrasada aqui com a Tati. O sistema de zaga aqui do time do Minas é muito bom também. Só teve um único erro ali da Mari Pires, né, Big Duck? Mas na sequência não o time conseguiu se recompor. A finalização da Jéssica não foi tão boa. Muito sólido, né? Seguro. As duas conseguem sair com a bola dominada. Conseguem ganhar praticamente todos os lances. De jogada aérea, muito bom, né? Teve o lance da Jéssica, mas a Jéssica não foi parada por 5 jogadores, então não é um atributo feito apenas por sistema defensivo. Foi todo um conjunto que ocasionou o belíssimo gol da Jéssica. Magia de gol. Vai carregando aqui a equipe do Sobradinho. Domina por ali a jogadora de camisa 18, Taine. Ganha o arremesso lateral. Mas com certeza o treinador Jorge Marinho orientou a sua jogadora. Se tiver mais uma outra escapada, arrancada, não só da Jéssica, mas de qualquer outra jogadora, para poder matar essa jogada, né, Cima? Se mata essa jogada aqui ainda no campo de ataque, não sofreria aquele gol e estaria ganhando pelo placar de 1-0. Aquela jogada tática poderia sofrer o cartão amarelo, mas estaria com a vantagem ainda no placar. Exatamente. Muito bem pontuado ali. Reversão, Big Duck. É raro, mas acontece. Errar ali a cobrança do arremesso lateral. E foi aí, Big Duck. Aí ela apelou, aí, né? Aí agora, olha só, Big Duck. A camisa número 18. Acho que a bola prendeu ali na mão dela. Tem um desentendimento ali. Vai sair agora uma substituição, viu, Cima? Quem entra e quem sai. Camisa número 17 vai. E a Jéssica, autora do gol, vai embora. Jéssica, pô, aí tira a referência. Aí eu não sei se acertou o treinador, não. Jéssica vai saindo, camisa 10. Quem que entra? Camisa número 17. Lani. Aí eu não sei se foi inteligente aí o treinador com essa substituição. Big Duck, você pode falar melhor do que eu. Daqui a pouco você vai comentar. Ah, o pessoal tava na bronca aqui porque não tinha autorizado ainda a cobrança, né? Então, aí não deu reversão nesse segundo caso aí. Mesmo lateral favorecendo a equipe do Minas. Já aconteceu a alteração? Aconteceu sim a alteração, a Jéssica saiu na bronca, mas eu entendo aqui. Não, não foi só a Jéssica, eu e todo mundo que está acompanhando na super transmissão. Deu um chute lá para frente, quem sabe nessa oportunidade de pingou, essa bola está tranquila nas mãos ali da goleira da equipe
Vamos pensar com cabeça de treinador. Talvez agora, com 33 minutos da segunda etapa, o empate é muito satisfatório para a equipe do Sobradinho. Então coloca uma jogadora para poder fechar a casinha, segurar esse ponto que é importante frente a uma concorrente direto para a classificação. Vamos pensar com a cabeça de treinador. Agora eu vou pensar com a cabeça de quem assiste futebol. Tira a jogadora de maior importância, isso aí é Zinedine Zidane, Ronaldo e Vanderlei Luxemburgo pode estar falando melhor do que eu, chuveirou essa bola lá dentro. Entendeu? Quando você tira a jogadora ali a ser marcada, aí, Big Duck, aí você se torna um time comum. Entendeu? Torna o time todo comum. Você vai, o time já tá sofrendo com recuo, tem que sair um pouco mais. Aí você coloca um jogador de marcação para manter o seu, já tá num bloco só. Quando o Sobradinho tava um pouco mais disperso o seu time ali com duas ali na frente posicionadas para receber esse rebote, contra-ataque, tava muito melhor no jogo, tava sofrendo menos. Agora se coloca mais, tira uma jogadora que é de referência lá na frente, coloca ela lá atrás, aí não sei se pode dar certo. Tem que dar certo. Tem que dar certo. É o que ele projetou. Mas olhando daqui de cima, não era a jogadora a ser substituída aí nessa equipe do Sobradinho. Exatamente, Sima. Como você muito bem falou, o ponto de desafogo da equipe do Sobradinho era as jogadas individuais da Jéssica. A partir do momento que ele saca essa jogadora de maior referência lá no seu comando do ataque, coloca uma jogadora com uma função um pouquinho mais defensiva, volta a jogar apenas com bloco, falta aí 13 minutos para acabar o jogo, vai ter que ter muita concentração para poder sofrer esse período da pressão que a equipe do Minas vai fazer agora, porque entende que agora é tudo ou nada. E a Jéssica é jogadora de contra-ataque, né? O Minas saindo ali para jogo, a Jéssica roubou uma bola lançada para ela lá, ela carrega do campo de defesa até chegar lá no gol, como ela fez. É o time do Minas. Vamos ver também o que muda as alterações aí. Então, já queimou, né, a última alteração. Queimou, sim. Só que como eu não executo como treinador nem você, então nós somos narradores, sim, e comentaristas. É verdade, por isso que a gente tá aqui. Mas a gente tem que pontuar aquilo que a gente tá percebendo. O pessoal de casa também, obviamente, eu não sei se você aí de casa que nos acompanha concorda comigo, mas ela não era jogadora a ser substituída. Porém, pode ser que o treinador acerte a jogadora que ele colocou, vá lá, mete um gol e queima a língua de todo mundo, é para isso que ele tá aí. Exatamente. O Minas vai fazer também a sua última substituição, camisa número 16. Tá pronta ali para entrar, só esperando a paralisação agora da partida. Domínio e a Karen, quem vai entrar, camisa 16. Trago para você o nome dela aqui, olha, ela é a Joicinha. Lançamento feito ali na frente. Vem o Minas, invadiu a linha de fundo, foi carregando, a bola sobrou, conseguiu afastar parcialmente. Ainda é do Minas essa bola, tenta dar o chapéu, poderia ter chutado direto pro gol, tentou fazer ali a limpeza, tentou limpar para poder chutar. Acabou tendo a sua carteira roubada, vai sair a Silvânia, camisa 15, autora do gol. E vai entrar a camisa 16, Joicinha, Big Duck, é isso? Exatamente, Simo, pode aí. É computar a alteração, acho que vai colocar uma jogadora um pouquinho mais leve ali no ataque para poder explorar, igual eu falei, esses 12, 13 minutos, porque a Silvânia se dedicou bastante, né? Agora vai colocar um pouquinho de fumaça, entendeu a substituição que o treinador da equipe do Sobradinho fez, recuou a sua equipe, o treinador da equipe do Minas adiantou a sua equipe. Tá certo. Remesso lateral favorecendo aqui a equipe do Minas Brasília. Reposição ali da Adri. Mari Pires. Recebe essa bola por ali, a Tati. Bianca está nos acompanhando. Bianca está dizendo que é 10 Joicinha do Minas. Está precisando de mais ataque aí. Ela pediu, agora a Joicinha. Eu que li o comentário aqui atrasado, né, Liga? Que ela pediu aqui, agora já está em campo aí. A Joicinha, camisa 16. Agora quem não entrou, não entra mais. Não tem mais substituição em nenhuma das duas equipes. Exatamente, Sima. Vem a Mari Pires, faz o lançamento lá na frente, tentativa dessa bola esticada lá com a Verena, bola saiu, apenas tiro de meta. Diego Rocha, Lulu, perguntando aí da Lulu, quem é a Lulu, Big Duck?
Deve ser a Lud, né? Agora ele complicou bastante, né? Deve ser a Lud. Ajuda a gente um pouquinho aí. Ou você quer a Lulu, Big Duck? Chute pro gol! Que espetáculo de defesa da Vitória! A bola foi morrendo, morrendo. A Vitória esperou o momento certo e fez uma defesaça. A defesa que pode ser a defesa do jogo. Escanteio para a equipe do Minas Brasília. Quem sabe nessa oportunidade. Atacada ali pelos quero-queros. A cara, hein, Big Duck? Big Duck, cena inusitada ali. Olha só, Big Duck, ela tá recebendo um ataque ali dos quero-quero. Complicado a cobrança. Bateu essa bola fechada, o toque de cabeça. Olha o chute pro gol, explodiu na marcação. Vem o Minas, explode de novo na marcação ali da jogadora Lani. Pressão total do time do Minas Brasília. Bola chuveirada dentro da área, tocou no braço. A juíza entendeu que essa bola tocou de fato no braço. Involuntário, portanto não marcou o cartão amarelo, mas marcou a falta. Aquilo que eu falei, o treinador da equipe do Sobradinho trouxe a sua equipe um único bloco para dentro da sua defesa. Agora tem que ter muita maturidade e disciplina tática para poder suportar até o final do jogo. Vem para a cobrança ali a Thalita, camisa meia dúzia desse time. Quem sabe nessa oportunidade o Minas Brasília pode colocar de novo o seu time à frente. Será que vai chuveirar? Será que vai bater direto? No gol a grande goleira Vitória. Já fez uma defesaça aqui agora há pouco. Bateu essa bola na ponta da pequena área, afastada parcialmente. Se defende como pode. Tem gente caída por lá no time do Sobradinho. A árbitra vai parar o jogo ali. Sobradinho não quer mais jogo. Diante do Minas Brasília, esse empate, pela circunstância que começou o jogo, Big Duck, é uma vitória pro Sobradinho. Uma vitória, 3 pontos, 2 jogos, uma vitória e um empate. É muito importante o Sobradinho largar bem dentro da competição. Cima, 3ª rodada. A equipe do Sobradinho vai enfrentar a equipe do Estrelinha e a equipe do Minas folga na próxima rodada. Então, é um jogo importante aí, faltando aí 5 minutos do tempo regulamentar, mas eu acredito mais 5 de acréscimo, mais 10 minutos. Futebol é para corajosos, né? E o treinador da equipe do Sobradinho recuou a sua equipe e agora tá aprendendo as duras penas, né? Olha, a Mari Pires estava lá discutindo bastante com a jogadora de camisa 5, Drica. Estavam se desentendendo ali, uma botando o dedo para outra, mas ficou tudo certo. Tá reclamando ali o pessoal do Minas que o Sobradinho não quer jogar. E não quer mesmo, né? O fato de tirar a Jéssica, sua referência. Tuane tá ali recebendo atendimento. O desafogo mostra que o Sobradinho não quer mais jogo. Tuane tá ali recebendo atendimento, vai sair de maca. Agora dispensou a maca e saiu andando. A árbitra tá acompanhando, deve acrescer alguns minutinhos a mais no relógio. A Mariângela Souza, esse treinador do Minas, só pode estar de brincadeira. Cadê a Letícia nesse jogo? Time empatando com o Sobradinho, desse jeito o Real será campeão novamente. Tá aí pedindo a entrada da Letícia, camisa 23, no banco de reservas. Hoje não foi aproveitada, Big. Não foi, né? Hoje não entra mais. Tanto Sobradinho quanto Minas já fizeram todas as suas substituições e paradas. Agora termina o jogo com quem tá dentro de campo, cima. É você. Ligadinho com a gente na super transmissão. Federação de Futebol do Distrito Federal, gestão Daniel Vasconcelos, valorizando cada vez mais o futebol feminino. Você está acompanhando aqui a segunda rodada do Campeonato Candango Feminino 2023. Tá um para a equipe do Sobradinho, um para a equipe do Minas. O gol do Sobradinho foi marcado pela Jéssica, o gol do Minas pela Silvânia. Domina por ali a Karen. Sobreviveu o ataque de quero-quero. A descida é boa aqui do time do Minas Brasília. Quem sabe nessa oportunidade já com ela nos pés. Por ali, Adri levantou a cabeça, tenta jogar essa bola dentro da área, fechou a porta lateral. Lateral favorecendo a equipe do Minas Brasília. Tem pressa, coloca essa bola lá dentro da área, a bola não chegou, interceptação, consegue afastar ali parcialmente. Deixa ali essa bola sair, a Keké. Outro lateral favorecendo o time do Minas. Interceptação, se defende como pode o time do Sobradinho. Assim, referência ali para segurar essa bola lá na frente, Sobradinho. Veio o Minas Brasília, tá no mano a mano, invadiu a área, quem sabe nessa oportunidade, limpa!
tapa na bola, comemora como se fosse um gol ali, alude essa bola que ela cortou, uma interceptação ali muito bem feita de um ataque muito promissor, escanteio. Cuidado com os quero-quero, já cobrado. Não quer ficar por ali por muito tempo. Bola chuveirada dentro da área, bateu fechado, toque de cabeça, afastou parcialmente e na sequência a bola tocou ali, vamos ver detalhe do Prime Replay. A bola chuveirada dentro da área, por último, me parece que a bola tocou na jogadora, olha. Tá dando um impedimento ali em cima. A bola tocou na jogadora da equipe do Minas Brasília, portanto, tá dando ali o impedimento. Se não foi impedimento, de qualquer forma, posse de bola é para a equipe do Sobradinho, porque, por último, ela tocou na jogadora do Minas. A Mari Pires já abandonou aqui, a zaga tá indo lá para frente, tentar buscar essa bola lá nos lançamentos. Só da torcida do Minas aqui, ameaça um canto aqui, um coro, e você está acompanhando na super transmissão, está pertinho da gente, aqui embaixo. Vem o time do Sobradinho, a descida ali com a Lani, bola saiu a lateral favorecendo o time do Sobradinho. Pessoal aqui presente da equipe do Minas, apoiadores tentando empurrar o seu time nesse finalzinho, 44 minutos e 35, já estamos na última volta do tempo regulamentar. Vamos ficar de olho que a placa vai ser levantada ali. Quanto tempo você acha, Big Duck? 7 minutos. Big Duck arriscou aí o palpite que é 7 minutos. Ele já estava de olho na placa aqui, Big Duck. Você já estava vendo ali a placa. Você não valeu. Eu tinha visto ali que ele já ia colocar 7 minutos. Portanto, confirmado ali, 7 minutos, vamos até os 52. Foi puxado ali, vai pintar cartão. Cartão amarelo para a camisa 18 do time do Sobradinho. Cartão amarelo, portanto, para Taine, camisa 18, porque ela segurou o adversário ali no antijogo. O pessoal tá mandando a Mari Pires lá para dentro da área. A Tati também está se apresentando por ali. Ficando aqui para trás a Adri. E também a Thalita. É todo o ataque, o time do Minas Brasília tentando buscar o gol aí nesse finalzinho. Como eu disse, o empate soa como vitória, dada a circunstância do jogo, dado o peso da camisa do time do Minas Brasília. Aqui no estádio. Chapadinha. Por pouco esqueci o nome do estádio aqui por um instante, Big Dan. Valeu. Bola chuveirada lá dentro da área, passou por todo mundo, foi direto pra fora. Agora, se esse resultado tá do jeito que tá, Big Duck, agradeça também a grande participação aí da vitória. Se não fosse aquele golaço, na minha opinião, aquele golaço da Jéssica, pra mim a melhor jogadora em campo seria a vitória. Jogou muito, viu? Toda vez que foi exigida, jogou muito. Agora você fazer um golaço daquele. Gol de empate, importantíssimo, diante do time do Minas Brasília, que é referência no futebol do Distrito Federal, referência no futebol nacional. Aí você não dá créditos àquele golaço, aí eu vou te falar. É impossível não dar a melhor da partida do lado do Sobradinho para a Jéssica, né? A Jéssica jogou muito, fez um golaço, Sobradinho está conseguindo seu ponto aqui graças a ela e a vitória. Agora eu destaco aqui positivamente no time do Minas, a Thalita jogou muito bem, a lateral esquerda da equipe do Minas Brasília, e a De La Torre também jogou muito bem no início, participou bastante, depois o time no segundo tempo não conseguiu acertar muita coisa, Big Duck. Foi muito ao ataque, mas acertar a efetividade mesmo não conseguiu, foi parado aí, está sendo parado pela equipe do Sobradinho, 47 minutos, tem essa bola aí a Karen. Chuveirada essa bola lá dentro, quem sabe nessa oportunidade, ficou tranquila ali a defesa da vitória. O Minas é dois times, um time até o gol do Sobradinho e um time após o gol do Sobradinho. E o Sobradinho da mesma forma, um time até fazer o gol e um time após fazer o seu gol de empate. Então, e o Mauro tá dizendo que boa goleira, pega muito falando da goleira aí do time do Sobradinho. Falta por ali. Agora Eliud, capitão da equipe, jogador experiente, vai ganhar mais alguns minutos. 47 minutos do segundo tempo, o jogo está terminando. 48 agora. 48. Ponto importante pro Sobradinho. Então, assim, agora tem que ter bastante experiência.
Vai colocar a bola em jogo aí, sem pressa nenhuma, Eliud, capitão desse time. Vai colocar o mais longe possível. Lançamento lá na frente, interceptação ali da Thalita. A bola voltou. Eliud faz o passe aqui. Quem domina é a Rejane. Começo lateral aqui foi deixado para Adri. Marcação ali da Rejane para cima. Foi bem na marcação ali a Rejane. Na sequência a bola saiu, é lateral, favorecendo a equipe do Minas Brasília. 48 minutos e 40. O Minas está apreensivo, tentando buscar aí o seu gol. Está se segurando como pode a equipe do Sobradinho, segurando esse empate. Empate que dá moral. A equipe começou com vitória, depois consegue recuperar aqui um jogo que eles estavam praticamente dominado, dava pinta de que poderia pintar até uma goleada. Aí o Sobradinho se ajustou em campo e conseguiu o empate e conseguiu se segurar até aqui. O Minas tenta, mais uma falta ali. Falta da Drica. Falta da Drica ali pra cima da Ju Moraes. Karen se apresenta de novo pra cobrar essa bola. Dá uma catimbada por ali. A Taine passa ali, fala alguma coisa no ouvido da Karen. Vamos ver. Essa bola vai ser chuveirada lá dentro. Você ligadinho com a gente na super transmissão, não perde nenhum lance. 49 minutos e 40. Autorizada a cobrança. Chuveirou na marca da Cal, toque de cabeça. Tá viva ainda essa bola, vai direto pra fora. Tiro de meta favorecendo a equipe do Sobradinho. De acordo aí com a placa, tem mais 2 minutos de bola rolando. Sofrimento de um lado, apreensão de outro. 2 minutos para acabar o jogo, hein, cima. Vai a Lud. Vai dar o chutão lá para frente, fazer essa bola sair o mais longe possível. Remesso lateral. Já cobrado. A gandula ali, Big, daqui é a franja, né? Do lado de lá. É mesmo, a franja, né, que a gente grande conhece. Jogadora, viu, Big Duck? Grande jogadora, e a franja tem muita qualidade no futsal. A gente teve a oportunidade de fazer alguns jogos dela. Olhando daqui, me parece que é ela. Talvez não foi relacionada pro jogo hoje, né? E tá ali fazendo a função, né? Conhecidíssima aqui no futebol do Distrito Federal, no futebol feminino do Distrito Federal. A bola vai saindo ali. Arremesso lateral, favorecendo o Sobradinho. Protegeu bem ali a Rejane. Falei pouco o nome da Rejane no jogo, mas ela fez uma partida muito boa também, muito silenciosa, sólida. Silenciosa, mas cumpriu muito bem a função, Cima. Último minuto de jogo, Cima. Última volta do relógio, portanto. Vem aí o Minas Brasília tentando achar o seu gol. Bola lançada lá para dentro da área, tranquila. A interceptação ali da goleira Vitória. Vai ganhar um tempinho por ali a goleira. Sem pressa para fazer essa reposição. Você ligadinho com a gente na super transmissão. O nosso muito obrigado pelo carinho da sua audiência. E arrega essa bola. Thalita. Acabou saindo com bola e tudo. Arremesso lateral favorecendo a equipe do Sobradinho. 15 segundos para terminar. Já olhou para o cronômetro. Vai terminar o jogo aqui, vai terminar com um empate. Narramos 11 gols hoje de manhã, mais 2 agora, são 20, ou são 13 gols, Big Duck. Momento em que aponta o centro do campo, a Natália Fortunato termina o jogo aqui no estádio da Chapadinha, em Braslândia. 1 para a equipe do Sobradinho, gol da Jéssica, 1 para a equipe do Minas Brasília, gol da Silvânia. Big Duck, mais querido do Brasil, acabou. Acabou, sim, mas acabou um bom jogo. A equipe do Sobradinho conseguiu jogar de igual para igual contra a equipe do Minas. Camisa pesada, favorita ao título. Dentro da força, dentro da técnica, dentro da vontade, Sobradinho sai com ponto positivo. Treinador Thiago conseguiu ali dentro do seu esquema tático ali, por mais que a gente ficou na bronca de ter tirado a Jéssica, conseguiu ali
é o ponto importante. Como eu falei, pensando como cabeça de treinador, ele fez a substituição certa. Pensando como torcedor ou telespectador, não seria aquilo que a gente gostaria que ele fizesse, né? Agora, vamos combinar o seguinte, você vai seguir a minha rede social, CimaiCosta51. A gente vai mais tarde fazer o corte desse gol aí da Jéssica, marcar todas as emissoras de TV do Brasil e do mundo afora aí, para que esse gol possa passar lá no cenário nacional, que foi um golaço aí e que se faça chegar cada vez mais longe pinturas como essa. Então siga lá, CimaiCosta51, para que a gente possa replicar o gol assim que eu postar, tá certo? Quero agradecer de coração mais uma vez a nossa equipe técnica, aí hoje o nosso operador técnico aqui, o Samuel, o nosso cinegrafista Lázaro, Big Duck mais querido do Brasil, termina mais um jogo, amanhã é dia dos pais. Exatamente, Cima, termina mais uma super transmissão, agradecendo todo o staff da Prime Produções, te desejando um feliz dia dos pais amanhã. Amanhã a gente não trabalha junto, mas eu tô escalado amanhã, tô lá com Antônio Lacerda lá no Defilê às 10 da manhã para Estrelinha e Legião, amanhã, 10 da manhã. Eu, Luiz Samuel, estaremos lá escalados e também o Ricardo. Desejo a todos vocês um resto de sábado abençoado, um domingo também debaixo da proteção do nosso poderoso Deus. Fico por aqui, me despeço com aquele tradicional Bora Fi. E vamos todos com Deus. Eduardo Prado, que resultado, hein? Eduardo Prado, estão todas de parabéns. Realmente foi um grande jogo, uma boa recuperação da equipe do Sobradinho. Segurou bastante a camisa pesada do time do Minas Brasília. Quero aqui dedicar essa transmissão de hoje ao meu pai. Mora no céu aí há alguns anos. Pai, onde quer que você esteja, eu te amo. Eu nunca vou te esquecer. Cada dia que passa, a saudade só aumenta, pai. Eu quero também dedicar aos meus filhos e dedicar a toda a minha família, a todos os pais e mães do Brasil inteiro, aquelas mães que fazem o duplo papel aí de pai. Eu quero desejar aí essa super transmissão, dedicar essa super transmissão e desejar aí um feliz dia dos pais e um ótimo resto de final de semana. Que Papai do Céu possa abençoar cada um de vocês. Federação de Futebol do Distrito Federal, gestão Daniel Vasconcelos, valorizando cada vez mais o futebol feminino. Tamo junto, um abraço, vamos lá.